Senhores vereadores, convidados, boa noite a todos. Estamos transmitindo ao vivo já pela internet. Ordem da 64a sessão ordinária, 14 de 12 de 2021, em nome de Deus, declaro aberta a presente sessão ordinária e solicito aos vereadores que registrem a frequência no sistema. Razão da ausência do vereador João Nils, que está viajando, eu convido o vereador Mochila para assumir a mesa. Vamos, Vamos aguardar um pouquinho. Resumo do expediente de 14 de 12 de 2021. Nessa noite temos três indicações, três moções, três projetos de lei ordinários do Executivo, totalizando nove proposições para a noite de hoje. Passo o expediente do dia, de acordo com todas as bancadas, fica dispensada a leitura da ata. Ata número 64 de 2021, 63 terceira sessão ordinária, 9 de 12 de 2021. Coloco em discussão a presente ata. Coloco em votação. Ata aprovada por unanimidade, senhores vereadores. Convido o primeiro secretário, senhor vereador Darcy Rodrigo Pedroso. Para fazer a leitura das correspondências recebidas, convites, comunicados e demais documentos da casa. Boa noite a todos. na ordinária do dia 14 de dezembro de 2021, correspondências recebidas. Da Escola de Educação Básica Coronel Gasparino Zorzi. Convite. Formatura dos cursos do Ensino Médio Inovador e Técnico em Administração. Dia 18 de dezembro de 2021, local auditório no ESC às 19h. Matéria do Legislativo. Indicações. Da vereadora Celina Maria Manfrói Cassiano Barros, indicação 489-2021. Solicito ao órgão competente que sejam disponibilizadas mais lixeiras no município, bem como a manutenção daquelas que se encontram depredadas. Justificativa. Percebe-se ao andar pelo município a necessidade de novas lixeiras nos bairros e área central, além da manutenção daquelas que se encontram depredadas. Com. O verão, os ambientes públicos são frequentados por mais munícipes e para garantir o descarte correto do lixo e, por consequência, uma cidade mais limpa, a necessidade de se investir em lixeiras. No vereador Darcy Rodrigo Pedroso, indicação 488-2021, solicita ao órgão competente que oficie o proprietário ou providencie a limpeza do lote baldio situado na rua João Cordeiro dos Santos, próximo ao mercado de tecidos Leão. Justificativa. Justificativa, trata-se de pedido dos moradores da vizinhança. Dos vereadores Claudio Mir, da Silva e João Nilson de Oliveira, indicação 487/2021. Excelência, com o máximo respeito, esses gabinetes que abaixo subscrevem vêm à vossa presença solicitar ao órgão competente o estudo e a posterior viabilização de um campo society no bairro Nossa Senhora Aparecida. Justificativa, o campo society é um campo feito de grama sintética para a prática de esportes como o futebol society. De acordo com os educadores físicos do Hospital Albert Einstein, em São Paulo, a prática do futebol auxilia no aumento da capacidade cardiorrespiratória e potência aeróbica. O esporte também fortalece a musculatura, especificamente da coluna e das pernas. Além disso, a prática regular da modalidade auxilia na melhora do equilíbrio, força, coordenação e agilidade na saúde, assim como outra prática de exercício físico, o futebol praticado de forma regular reduz o risco de desenvolvimento de doenças como cardiopatias, entre outras. Não obstante, além da saúde, é uma oportunidade de recreação e engajamento na população que precisa de fontes de lazer. Por conta desses fatores, esses gabinetes que abaixo subscrevem Postulam a Vossa Excelência e desde já espera e aguarda deferimento do mesmo. Passamos às moções. Moção 40, 2021, do vereador Marciano Dalmolim. Moção de parabenização. O Poder Legislativo Municipal de Campos Novos vem, por meio de um dos seus representantes legais, o vereador Marciano Dalmolim, manifestar integral e restrita parabenização a Marie Becker. É com grande satisfação que vem, através desta, parabenizar Marie Becker pelos relevantes serviços prestados ao nosso município. Principalmente pelo excelente trabalho que realizou como superintendente da Fundação Cultural Campo Novense. Essa Casa Legislativa não poderia deixar de reconhecer o trabalho dessa excelente profissional. Moção 41-221 do vereador Marciano Dalmolim, moção de aplauso. O Poder Legislativo Municipal de Campos Novos vem, por meio de um dos seus representantes legais, o vereador Marciano Dalmolin, manifestar integral e restrita parabenização ao senhor Cláudio Boscari. É com grande satisfação que venho, por meio desta, parabenizar o senhor Cláudio Boscari pela atitude de salvar três pessoas da mesma família no dia 24 de outubro de 2021, ocasião em que as vítimas estavam se afogando na represa do Rio Canoas, na localidade de Palmeira, interior de Campos Novos. O senhor Cláudio Boscare, 74 anos, quando ouviu gritos de socorro, rapidamente pegou o seu barco e deslocou até o encontro da família, salvando todos com segurança. Parabéns ao senhor Cláudio Boscare pelo lindo gesto de solidariedade. Assim sendo, reiteramos nossos agradecimentos e congratulações, desejando-lhe muita saúde e paz na sua vida. Moção 41-2021, de autoria de todos os vereadores. Moção de aplauso. O Poder Legislativo de Campos Novos vem por meio de seus representantes legais, vereadores João Batista Ramos de Almeida, José Tadeu Guzatti, João Nilson de Oliveira, Florindo Rogério Cordeiro dos Santos, Marciano Domolim. Rui Jorge Tomazone, Cláudio Mir da Silva, Darcy Rodrigo Pedroso e a vereadora Celina Maria Manfroi Cassiano Barros manifestar integral e restrita parabenização à 27ª edição do Michuim cocã É com grande satisfação que viemos, por meio deste, parabenizar a Cocã e colaboradores pela realização da 27ª edição do Michuim, que ocorreu no dia 27 de novembro de 2021. O Michuim é a maior confraternização social da Cocã e nasceu no mesmo ano de fundação da cooperativa, em 1993, onde os convidados têm oportunidades de manter contato com profissionais ou representantes de diversas áreas. Exclusivo para homens, o Muchuin da Cocã acontece anualmente no último sábado do mês de novembro, na fazenda São João, em Campos Novos, mantendo as mesmas características do início. A festa acontece em meia à natureza, um espaço preservado com muito carinho pela família de Domênico. Os convites são distribuídos em diversos estados brasileiros e são direcionados para produtores rurais, parceiros, fornecedores, clientes da COCAM, autoridades públicas e privadas, associados e amigos da cooperativa. O Michuim é um encontro que valoriza as boas relações, o ser humano e as instituições parceiras. Atitudes como essa devem ser lembradas e homenageadas pelo Poder Legislativo colocamos à disposição para o que estiver ao nosso alcance para apoiar esse grandioso evento. Era o que tinha senhor presidente. Muito obrigado, vereador Pedroso. Passamos agora à discussão e votação da ordem do Ordo dia. Indicações. Indicação da vereadora Celina Maria Manfroi Cassano Barros, 489 de 2021. Coloco em discussão. Pela ordem, presidente. A solicitação é de ampliação do número de lixeiras, né, dentro do município, especialmente na área central e nas uh, áreas comuns dos bairros, a fim de que a gente possibilite uh, locais para o pessoal descartar de maneira adequada o lixo e também a manutenção de algumas lixeiras que estão, especialmente no centro, que a gente caminha sempre estão depredadas. Obrigado. Continua a discussão. Coloco em votação. Indicação, todos são favoráveis? O sistema está meio lento hoje. Indicação 489-2021 aprovada por unanimidade, senhores vereadores. Passamos a indicação 488-2021. De autoria do vereador Darcy Rodrigo Pedroso. Coloco em discussão. Pela ordem, presidente. Terreno que é até meio próximo à Câmara aqui, fomos procurados aí por moradores, aqui para baixo do mercado Tecidos Leão. Uh, nos relatando a situação desse terreno, então, para que seja tomada providência em um terreno na área central do município, infelizmente, é, sem ter sido feita a limpeza. Obrigado. Pela ordem, presidente. Uh, nós encaminhamos, até compartilhar com o colega, a gente recebeu também essa solicitação na semana passada, encaminhamos para a Tati. Ela disse que já havia sido notificado o proprietário, então ela imagina que naquele prazo de 15 dias já deve estar sendo feita a, a limpeza. Né? Foi a informação que ela nos passou em relação a essa demanda também. Tem uma situação que. Até todos que estão nos assistindo, simplesmente eu considero uma vergonha, sabe? Primeiro, nós precisamos, eu precisei alterar duas vezes, nós trouxemos para a Câmara de Vereadores alterando a legislação que trata a limpeza de terreno baldio, Código de Postura do município, justamente porque os moradores sequer conseguem fazer a limpeza dos seus terrenos. E agora, de forma recorrente, o vereador tem que estar uh, oficiando toda, toda hora a fiscalização da prefeitura para notificar os proprietários. Não tem lógica uma situação desse, dessa, sabe? Então, é, até o, o vereador Pedroso depois vai trazer uma situação lá do loteamento do Zanato, onde eu resido. Algumas pessoas simplesmente, vereador Mochila, acabam adquirindo terrenos e deixam ao bel prazer, sequer fazem a limpeza. Aí você tem que usar toda a estrutura administrativa com fiscal para estar tá fazendo a notificação, encaminhando a AR por correio, voltando para ser, é sempre os mesmos. Aí agora nós fizemos alteração legislativa para multar na reincidência. Você vê é um absurdo, o cara não consegue manter o terreno dele limpo. Você tem que multar na residência. Aí hoje todo mundo sabe que o mato cresce, né, dá uma chuva, um pouco sol, é 60 dias o mato está tá enorme. Assim, ó, direito de propriedade, o vereador Rogério. Não quer construir, não quer vender, não tem problema, mas ao menos mantenha limpo. Aí o vizinho, toda vida tem que estar tá procurando o um vereador, toda vida procurando o outro. Sempre é, é sempre o mesmo tema que a gente tra eu trago esse tema aqui desde 2017. Não tem, não tem sentido uma coisa dessa. Mas, infelizmente, então, pelo menos agora com essa alteração legislativa, até para que todos entendam, se o cara já foi multado uma vez já foi notificado uma vez, na segunda ele é automaticamente multado. Por que, que acontecia? Antes da gente fazer essa mudança, a pessoa só limpava o seu terreno quando a prefeitura notificava. Então ele ficava aguardando a prefeitura notificar, aí recebia a notificação e a limpeza. Você imagina a prefeitura notificar a cidade inteira. Não tinha sentido. Então, espero que se ele já foi notificado uma vez, é, vereador Pedroso. Então ele vai receber uma multa lá de, né, agora, mas é, é, chega a ser até um absurdo, um, um negócio desse aí. Então coloco em votação a indicação 488/2021. Tita já. Não apareceu aí. Indicação 488, aprovada por unanimidade dos senhores vereadores. Passamos à indicação 487, dos vereadores Cláudio Almeir da Silva e João Nilson Oliveira. Coloco em discussão. Por noite, senhor presidente. Uma indicação que nós fizemos no, no bairro Aparecida, onde que é um dos maiores bairros do nosso município, presidente, onde que não tem um campo. Né, um campo de grama, nem um campo só site. Temos lá um ginásio, mas ah, como o bairro é o maior do Campos Novos, o ginásio não suporta ah, para quem quiser praticar esporte, então estamos aqui fazendo uma indicação e esperamos que a administração veja com carinho e que possa nos atender. Pela ordem, presidente. Eu vejo também a demora, presidente, do nosso pinheirão. Né? Nós, como o vereador Mochila falou, tanto tempo nós sem um campo de futebol lá no nosso bairro. Então aí a necessidade, presidente, no ano vindouro aí que nós consiga abrir o nosso Pinheirão para dar alegria para aquele povo lá que infelizmente relatou o vereador Mochila que nós não temos lá um uma diversão no nosso bairro. Depois que se fechou o Pinheirão e todo mês estava abrindo, estava sendo limpado, estava sendo conduzido de uma maneira que ia agradar o povo e infelizmente até agora o nosso Fieirão continua fechado então você veja que por ser um bairro bastante populoso hoje nós não temos lá uma hora de lazer nosso o nosso, para o, nosso para o nosso bairro obrigado presidente claro presidente parabenizar o colega vereador Cláudemir e o João Nilson né os colegas eu acredito que todo bairro merecia ter né Rogério o bairro Aparecida todos os bairros eu vejo uma deficiência lá no no Jardim Bela Vista, né? que muitos bairros têm uma praça e no Jardim Bela Vista não teria uma praça, seria de repente de nós fazer uma indicação no nome dos noves, nos nove vereadores para que de repente saia uma praça lá no, no bairro Jardim Bela Vista e de repente se contemple também com o campo de futebol, dentre outros que, que não tem. Obrigado. Continue a discussão, Coloque em votação. Indicação aprovada por unanimidade dos vereadores. Passamos agora às moções. Moção número 40, 2021. De autoria do vereador Marcelo Dalmolim. Moção de parabenização à senhora Marli Becker pelos relevantes serviços prestados ao nosso município, principalmente pelo excelente trabalho que realizou como superintendente da Fundação Cultural Camponovense. Coloco em discussão. Pelo ordem, presidente. É, parabenizar, né, Marli? Eu acho que você, das secretárias, do todas as pessoas que, que assumem as pastas na prefeitura, você foi a que eu mais tive acesso e mais tive diálogo, mais tive conversa, parceria e você tem meu respeito. Independente de, de qualquer coisa, eu, eu tenho certeza que uma pessoa está muito feliz hoje, né, porque é, não é atrás de um grande homem existe uma grande mulher é ao lado de um grande homem existe uma grande mulher então é, falar de você é muito fácil né falar de você é fácil eu você me viu crescer né e o teu trabalho você tem um admirador aqui independente de partido independente de é, um vereador um representante do povo que te admira pelo trabalho que você fez pelo trabalho que você fez na fundação cultural você é sempre muito transparente você sempre é, quando tinha alguma situação você conversava conosco e eu recordo muito bem em 2019 quando passei por essa casa como presidente eh, nós fizemos uma parceria entre eh, executivo representado por você pela pasta da, da fundação Cust cultural juntamente com a câmara e nós fizemos aí a semana farroupilha juntos é né? algo que não se tinha muita facilidade de fazer né Marli porque a, a a administração era de um lado político e a câmara de vereadores era presidida por outro lado político mas nós levamos a nossa vontade de fazer bonito e fazer melhor acima de todo de todas as siglas acima de tudo que poderia é, não dar o brilho que foi e foi muito bonito foi uma sessão solene muito bonita então um abraço um abraço aí a, a sua mãe e seu pai a toda a família, seus suas filhas que aqui estão e pode ter certeza que a vida segue com certeza a nossa amizade continuar perdurando e a minha admiração com certeza da mesma forma. Obrigado. por aí, senhor presidente. Também quero que deixar meus parabéns a Marli pelo trabalho que ela está é desenvolvendo, né? E Deus abençoe e continue essa pessoa extraordinária que você é pela ordem presidente gostaria inicialmente de agradecer a Marli que está aqui conosco hoje os familiares amigos que vieram prestigiar também e dizer que foi um prazer Marli trabalhar contigo você é uma pessoa que nunca disse não né sempre viabilizava que os projetos acontecessem quantas iniciativas que nós realizamos lá na Fundação Cultural uh, até uh, a, a vinda do cinema, por exemplo, que foi uma briga, uma boa briga que você comprou, né, para que hoje a gente tivesse cinema em Campos Novos. A viabilização, que crianças em situação de vulnerabilidade, que idosos fossem participar das sessões de cinema, muitos dos quais, você lembra aquela vez que nós fomos com os idosos, né? Nunca tinham participado de uma sessão de cinema, nunca tinham tido essa, esse contato. Então foram iniciativas como essa que fizeram da tua gestão uma gestão plena, uma gestão que agregou as pessoas, uma gestão que trouxe inovação para Campos Novos, né? Que mostrou para nós, e eu me incluo nesse nós, uh, a importância e a e a grandiosidade da cultura, né? As várias frentes que poderiam uh, importar, que o município tinha possibilidade disso. Então você incentivou desde os uh, dos mais jovens até os mais idosos a participarem. Ontem ainda teve uma apresentação do coral e as meninas comentando. Ontem, não, domingo teve uma apresentação do coral e as meninas comentando que iniciaram o coral contigo, né? Esse primeiro contato, que no momento, no primeiro momento estavam tímidas, mas que tiveram esse incentivo para estar lá, para se apresentar, para aprender. Então o trabalho que você fez eu digo que foi um divisor de águas em termos de cultura camponovense. Uh, você fez a diferença, faz a diferença, não só na fundação cultural, mas na, nas ações sociais que você realiza, nos clubes e serviços dos quais você participa, em diversas outras ações que garanto que a grande maioria da comunidade nem sabe porque você realiza né, junto às pessoas, junto às famílias. Então, muito obrigada pela parceria que nós tivemos. Muito obrigada pelo teu trabalho. Que Deus abençoe você e a sua família e que você continue firme nesse propósito de contribuir e engrandecer a cultura do nosso município. Muito obrigada. Marlina, parabéns e pelo trabalho. Se eu não estou esquecido, eu lembro mais de ti na época que o João era presidente do CDL, e eu se fazia um bom trabalho com a Vilmair de Elfes. A gente tinha mais contato ali no CDL. Quer dizer, assim que a gente tem muito saudade do João, e onde que eu tinha mais amizade, mais contato com ele, sempre conversávamos, né? Uma pessoa muito amiga, muito carinhosa, muito meiga. Então, o um meu abraço a você, a sua família, que Deus continue te abençoando aonde se for, e que você leve essa alegria, esse entusiasmo com a música, né? E com os seus trabalhos do dia a dia. Um abraço e que Deus o proteja a todos vocês. Pela ordem, presidente. Da mesma forma, Marlene, fazer um agradecimento especial a você por tudo que você fez pela cultura do nosso município. Uh, sou suspeito em falar, porque eu gosto muito de cultura, e você levou isso muito a sério, esses anos que trabalhou ali na né, frente da Fundação Cultural. Uh, essa mulher guerreira que você é, né, sempre para frente, sempre inovando, trazendo coisas novas para o nosso município. Isso nos deixa muito feliz. Então só tenho a agradecer ao empenho que você teve à frente da Fundação Cultural e deixar aqui que estamos todos à, à disposição né, pela cultura do nosso município. Eu, como já falei, que gosto muito da história e da cultura, né, deixar a nossa casa à disposição de vocês. Muito obrigado, Maria da mesma forma, quero cumprimentar a Marli. A gente, Marli, no passado, você veio aqui, né? você usou a tribuna da casa, nós nos emocionamos, nós vereadores, pelo excelente trabalho que você estava desenvolvendo no nosso município. E é tão bom quando a gente faz o bem para as pessoas, né, Marli? Você foi uma que deu certo no lugar certo. Infelizmente, você já não está mais na, diante da, da, da cultura e da Fundação Cultural, mas leve o meu respeito, o meu carinho. Marli é tão gostoso quando a gente ouve de outras pessoas que muitas vezes não é próxima a gente, do trabalho que a gente realiza, como é gostoso, maravilhoso você ouvir das pessoas que a gente é importante, e você é uma delas. Eu moro lá no bairro Aparecida, eu ando muito no, no interior, e a gente só ouviu falar coisa boa da Marli Beck. Leve aqui meu respeito, meu carinho, minha gratidão, e mesmo porque você também era, infelizmente, né, o João nos deixou tão cedo, que era um grande amigo meu, tinha um carinho e um respeito muito grande por ele. Já foi comentado com, o, com nossos vereadores é, a respeito da trajetória do João. E o João deixou um legado legal aí. Foi a família, foi uma mulher trabalhadeira. Que pena que nós perdemos você na cultura, mas quem sabe amanhã depois você volta. Então leve meu carinho, meu respeito. Obrigado por ter feito a diferença no nosso município. Muito obrigado. Eu quero saudar o Darmulim por ter feito essa moção e dar os parabéns à Marli, porque fez um grande trabalho né, frente à nossa cultura de Campos Novos. Todos você e seus familiares, que sempre do teu lado sempre tem a tua família. Muito obrigado. Marli, assim como os demais colegas vereadores, né, então eu sou suspeito de falar porque fui o autor dessa moção mas era o mínimo que nós poderíamos fazer a Câmara de Vereadores era até reconhecer o teu trabalho que você desenvolveu frente né, à Fundação Cultural e era uma era intensa a Fundação Cultural era uma atividade atrás da outra eu estava analisando nunca vi tantas atividades em seguida Marli e, e atividades complexas né não eram simplesmente um, um evento né? eram eventos elaborados é, várias documentários que foram feitos, que eu imagino o, o tamanho do trabalho que aquilo ali deu para vocês conseguirem colocar em prática. Então, nós teríamos que, que reconhecer o teu trabalho, né, o teu legado que você deixou na Fundação Cultural, reconhecer também a tua eleição, né, que você fez um uma quantidade expressiva de voto representou muito bem as mulheres na tua campanha, sei que você fez uma campanha limpa, uma campanha corrida, né? a gente sabe como que é difícil uma eleição para vereador, ainda mais com 84 candidatos como a gente tinha, e as pessoas é, nessa, nesse momento que são reconhecidas né, e, e você fez uma quantidade muito grande de votos principalmente pela quantidade né, como eu falei de candidatos sempre foi envolvida com a comunidade todo mundo sabe que a Marli sempre se dedicou né, às vezes eu estou presente no Rotary Paulo está aqui também né, muito bem representando e eu sei a dedicação que vocês têm com o trabalho social né, então às vezes você acaba se doando deixa de fazer as suas coisas particulares, deixa de você estar no descanso com a família, para estar se doando a uma atividade que, que acaba beneficiando a todos. Então, Marli, esse é um singelo, mas de coração, uh, de forma que nós não poderíamos deixar passar, e até foi meio a toque de caixa esse ano, porque era esse ano que a gente queria fazer a moção para ti, justamente pelo trabalho que você fez frente à Fundação Cultural. Espero que tão logo você volte a ocupar de novo né, algum espaço público aí possa contribuir, efetivamente, como eu sei que você contribui com a comunidade camponovense. Então, é fundamental que a gente tenha pessoas, vereador Rui, né, que, que são envolvidas, que têm muita vontade de trabalhar pela comunidade, representando a comunidade. Então, desejo também muito sucesso na tua, na tua jornada, sei que a vida é feita de, de fases e momentos, a gente sabe disso, e eu sei que, junto ao Rotary, você e teus companheiros vem fazendo um trabalho espetacular lá também, mas sempre que precisar da gente, a Câmara de Vereadores sempre estará com as portas abertas para você, para a sua família, né, e para todos que aí sempre se dedicam em prol da comunidade camponovense. Então era isso que eu tinha, Marli. Né, e recebo de coração, até convido. Se você quer fazer uso da palavra, fique à vontade. Né, e convido para usar a tribuna aqui, depois nós vamos fazer a votação da moção. Só para concluir, presidente, também aqui registrar a presença da Camila, né? que que horas assume, né, Camila? Veio prestigiar a colega de trabalho, né? Parabéns. Está aqui também a secretária de Educação, também se faz presente aí. Adriana. Então, agradecemos a presença. Obrigado. Oi, Presidente Almolim, cumprimento. Né? E em seu nome, cumprimento os demais vereadores. Né? Todos os nossos amigos, além de serem vereadores, são todos nossos amigos, conhecidos de longa data como disse o Tadeu, né? Tadeu de tanto tempo já que nós trabalhamos pela comunidade que tem muitas coisas que a gente acaba esquecendo, Tadeu. O tempo passa e como a gente faz sem intenção de reconhecimento, acabamos esquecendo. É, hoje esse reconhecimento da Molin é, nos deixa muito emocionado. Né? É claro que nós quando trabalhamos voluntariamente nós estamos servindo de coração, né? Nós sabemos que as pessoas que nós estamos Uh, ajudando através do nosso serviço voluntário é, São pessoas que estão necessitando Mas quando trabalhamos uh, remunerados É nossa obrigação né, de apresentar um bom resultado É o mínimo que nós podemos fazer Principalmente, né, Celina, quando nós estamos trabalhando E recebendo dinheiro público para isso Então, é obrigação nossa, sim Eu é, me dediquei, sim É claro que é, não foi sozinha, D. Molim. Estou com a nossa equipe da Fundação Cultural aqui, toda presente. Eu agradeço a vocês, meninas, por estarem aqui. Vocês sabem o respeito, a admiração que eu tenho por cada uma de vocês. E muitas vieram, muitas saíram nesse tempo, nesses cinco anos trabalhando lá. É, mas foi muito gratificante, porque nós aprendemos muito umas com as outras. Os projetos só conseguiram ser realizados porque tinha essa equipe junto comigo. Esse trabalho do documentário que você citou, se não fosse a dona Enedi tomar frente, não sairia, por mais que eu tivesse vontade e quisesse que isso acontecesse, não aconteceria. Se não fosse a professora Ivete, que está aqui hoje, o sucesso que o teatro alcançou na Fundação Cultural também não teria ocorrido, porque nós sabemos o quanto ela ama o que faz, o quanto ela se dedicou. E é claro que, para acontecer isso aí, a Ivete não fez sozinha. Aí nós temos a FIA, temos a Deise, temos a Alexandra, temos uma quantidade de pessoas que sempre se envolveram, não só no teatro, mas em todos os projetos, em todas as atividades que nós realizamos na Fundação Cultural. Nós temos relatórios que comprovam, com imagens, né? Tudo, tudo já bem uh, documentado é a quantidade de pessoas e eventos que aconteceram na fundação cultural nos espaços da fundação cultural porque Hoje o nosso sistema cultural de Campos Novos ele é, é amplo, né? Nós atendemos, nós temos atendimento na biblioteca, nós temos no museu, temos no arquivo histórico, temos na casa cultura, né? Na casa cultura então tem o cinema, como a Celina bem disse, então tudo gera movimentação e mesmo que não sejam eventos do município, eventos da própria fundação, mas são eventos que ocorrem lá pelo espaço que nós disponibilizamos, né, que o município disponibiliza, e desde que nós começamos a trabalhar nós colocamos isso sempre é, à frente, né, que o que é público deve estar à disposição do povo para que seja usado. E assim foi. Então nós temos hoje uma biblioteca que antes da pandemia, porque até a pandemia realmente nós temos os registros da movimentação de mais de 20 mil pessoas no ano. Passaram por aquele, por aquele ambiente. E o museu, que nós tivemos mais de 10 mil visitações no ano. Na Casa da Cultura, com toda a movimentação dos nossos projetos e visitantes e pessoas que buscam serviços lá, também 20 mil e tantas pessoas. Então, isso nos deixa muito feliz saber que nós conseguimos movimentar tudo isso. É, com poucos recursos, porque os senhores sabem, né, os senhores, senhores conhecem a dotação da, da Fundação Cultural. nosso orçamento ele não é um orçamento é, alto, uh, no entanto melhorou bastante nessa última gestão. é claro que a cada ano ele vem aumentando um pouquinho, mas é, é insuficiente sim para tudo que nós precisamos realizar. E para que acontecesse tudo isso, nós temos também os nossos parceiros. Hoje nós temos aqui o João Carlos de Domênico, a Cocan foi nossa parceira, assim patrocinando projetos culturais, a Cooper Campus, a Coacer, a, a Juruna Comércio e Representações. Então nós temos assim vários outros, não, não consigo citar todos porque são muitos outros, né, a Napalha através da DEIS, o Roveda, que sempre nos auxiliaram. Então precisávamos, lá estavam essas pessoas nos ajudando, as empresas nos ajudando. E então quando falta dinheiro para a fundação, a comunidade sempre esteve presente, né? Uh, clubes de serviço, Rotary, o Lions, sempre estiveram presentes, nos ajudando, fazendo doações, doações de livros, doações de instrumentos. Nós tivemos também a, a honra de poder ter um projeto agraciado, aportado pelo Consórcio Machadinho. Nossa gratidão ao Consórcio Machadinho, que hoje nós estamos com a Fundação Cultural Equipada, sendo hoje considerada uma das melhores em estrutura em todo o Estado de Santa Catarina. Então, não foram recursos do. Do município, foram recursos vindos de patrocinadores e que hoje dá condições para todos aqueles alunos estudarem o uh, um instrumento que desejarem e que não necessariamente tenham que comprar para poder aprender. Então, eles têm isso disponível na Fundação Cultural Campanovense. O trabalho que foi realizado na Fundação não foi só direcionado à cultura em si. Nosso trabalho também foi muito direcionado para o esporte, foi direcionado para a educação, foi direcionado para escolas especiais, como a Pai Ama. Hoje nós temos um projeto muito lindo. Eu fico muito feliz de ver o Luiz Augusto aqui com os alunos da Pai, prestigiando este momento que a Pai sempre foi muito especial. Se nós não pudemos ajudar mais, Luiz, e realmente não tínhamos condições. Mas neste ano conseguimos então uma professora habilitada para trabalhar com alunos especiais, e os alunos da APAI foram agraciados com violinos doados pela comunidade. Temos aqui várias pessoas que fizeram doação para que nós pudéssemos adquirir esses violinos, os instrumentos que hoje estão todos lá na APAI, que os alunos têm aula então semanalmente de violino e estão aprendendo, já estão se apresentando. A professora procura realmente praticar a inclusão porque eles se apresentam juntamente com os demais alunos das outras turmas de violino. Trabalhamos pelo interior do município, não centralizamos a cultura apenas aqui na cidade, nós também levamos para todo o interior. Nós criamos um programa Cultura nos Bairros e Comunidades Rurais que atendia, levava música, dança e canto para o interior. Infelizmente, quando nós, através de uma emenda, agradeço aqui o vereador Pedroso, o Dalmolim e os demais que colaboraram com aquela emenda, em positiva, é que nós adquirimos toda a indumentária gaúcha para as crianças que faziam aula de danças gaúchas. Então, eram crianças da localidade de Pai e Ibiqui. Infelizmente, eu não pude ver essas crianças utilizando essas roupas, mas estão todas lá na fundação. As meninas guardam com muito zelo toda essa, essa indumentária. É, é completo, nós temos tudo: temos bota, temos guaiaca, temos chapéu, vestido. É completinho. Para nós comprarmos, não dava. A fundação não tinha dinheiro. Mas, com a ajuda dos senhores, foi possível. Então, Muitas coisas aconteceram porque muitas mãos se uniram. Por isso que aconteceu. Celina, é, você citou que, né? A gente sempre dava um jeito de fazer acontecer, né? É justamente por isso porque eu sempre que eu precisei, as pessoas também sempre davam um jeito de fazer acontecer. Sempre davam um jeito de me ajudar. Então a gente também agia da mesma forma, né? Porque nós sabemos o quanto é bom ser ajudado. E eu tenho uma gratidão enorme aqui pela minha equipe, que não é mais a minha equipe, né? Mas que eu desejo sim, que essa valiosa equipe ela continue prestando todo esse serviço de responsabilidade e comprometimento na Fundação Cultural, seja no arquivo histórico, seja na, no museu, na biblioteca, na Casa da Cultura. Eu agradeço também as famílias, nossos alunos, hoje eu vejo aqui representado pela Orleia, a Andréia, a Sarinha, nossa violinista. É, é muito bom ver vocês aqui. Que bom, obrigado pela presença de vocês. Vocês representam realmente todos os familiares dos alunos da Fundação Cultural, que nós tivemos um engajamento, uma participação efetiva das famílias durante todo esse tempo de atividades na Fundação Cultural. Nós temos aqui hoje o pessoal lá do Águia Dourada. Não é da cultura, esporte, né? Mas a gente também ajuda, colabora dentro daquilo que nós conhecemos. Se nós temos alguma facilidade em trabalhar com projetos, em cadastrar projetos e buscar recursos, nós podemos ajudar o Águia Dourada, nós podemos ajudar a PAI, nós podemos ajudar qualquer outra entidade que esteja necessitando. Eu acho que nós podemos servir além daquilo que nos propomos, o que somos remunerados né, para fazer. Então eu estou aqui agradecendo de coração, não pela pelo reconhecimento, como eu disse. Nós não fazemos para esperando o reconhecimento, mas quando ele acontece, nós somos muito gratos por isso. E agradeço a você, agradeço aos demais vereadores, né, que aprovaram. Agradeço a vereadora Celina, realmente foi uma grande parceira durante todo o tempo que trabalhamos juntos na administração pública, e eu penso que a minha contribuição como cidadã eu pude dar, eu agradeço imensamente, o prefeito Zancanaro e o vice Marco, pela oportunidade que me deram de eu poder mostrar o meu serviço, de eu poder provar que é possível e que tudo que acontece em outras cidades, bem desenvolvidas, aqui também pode acontecer. Se nós não temos o mesmo recurso, nós vamos buscar quem nos ajude. Mas vai acontecer. E eu desejo, sinceramente, que os projetos que ficaram encaminhados para iniciarem novos projetos que nós Pretendíamos trabalhar na área da, do artesanato, nós queremos muito trabalhar um artesanato profissional, Celina, para que esse artesanato profissional agregue renda familiar, que esse artesanato saia das fronteiras de Campos Novos e vá levar o nosso nome em grandes centros e que ele seja valorizado em termos de remuneração, né? porque nós sabemos que o artesanato local não é valorizado. Então, nós temos um projeto realmente de valorização para o artesanato profissional. Já começamos trabalhando com a culinária típica. Também fizemos o curso de culinária típica. Este ano desejamos que realmente continue. Tenho certeza que a Camila, junto com as meninas, vão se esforçar ao máximo para que este curso continue o curso de culinária típica. Que também já temos então os três pratos típicos. Que nós temos agora o lançamento do livro, que ficou previsto para o mês de março, né? Com as receitas de todas as aulas que a professora proporcionou. E temos tantos outros projetos ainda em andamento. Mesmo na área da história, que a Dona Inedit tem muita pesquisa ainda para realizar, para fazer, está trabalhando nesse momento pela agricultura, né, Dona Inedit? E depois nós vamos trabalhar pela saúde, vai trabalhar pela educação e assim por diante. Trabalho realmente não falta para quem quer trabalhar. Então, mesmo sendo cultura ou se fosse qualquer outra pasta, com toda certeza estaria assim com muito trabalho, estaria assim apresentando muito resultado. Agradeço mais uma vez, muito obrigada ao Molinho, obrigada aos demais vereadores, obrigada vereadora Celina e todos os meus familiares, né, amigos, os alunos, a, os colegas de trabalho, todos vocês que, que vieram hoje prestigiar esse momento, vocês têm a minha gratidão, minha consideração. eu quero deixar aqui, eu quero compartilhar esse momento com ele, que é a pessoa muito especial que fez eu aprender, que me ensinou a trabalhar, que me incentivou muito e que, se hoje eu sei fazer alguma coisa, foi porque eu convivi, por mais de 30 anos, com um homem que se dedicava, se doava à comunidade. E nunca, nunca por outros interesses ou intenções. Sempre foi pelo amor que ele tinha ao povo campanovense, pelo amor que tinha à nossa cidade, porque era daqui que nós também tirávamos o nosso sustento e era aqui que nós vivíamos e criamos nossos filhos. Então, como nós queríamos o bem para a nossa família, também sempre desejamos o bem para toda a comunidade. O que nos torna hoje diferentes aqui da Almolim é as nossas escolhas partidárias, as nossas ideologias, apenas isso. Mas fora daqui, nós somos pessoas todas que temos momentos de alegria, de tristeza, de dificuldades, e nós estamos aqui justamente para trabalhar junto para nos unir. Aquilo que você disse que nós trabalhamos na Semana Farroupilha, a primeira vez que aconteceu, e foi assim, tudo tão tranquilo, tão suave, não é, Pedroso? É assim que deve ser. Nós não podemos, passada uma eleição, continuar defendendo a sigla partidária. Nós temos que defender a cidade, nós temos que defender o nosso povo. E é assim que deve ser. E eu desejo que os senhores trabalhem dessa forma. Eu vejo assim, dá um olhinho que eu aprendi bastante na campanha eleitoral. Foi um aprendizado enorme, porque jamais na vida eu imaginei que eu ia entrar numa campanha política nunca jamais me passou pela cabeça no momento em que o prefeito Zancanaro fez o convite e precisava do nosso apoio estávamos lá nós estávamos trabalhando junto era para isso mesmo e é claro que nós é, não entramos numa campanha para fazer de conta a gente entra para participar de verdade mas um jogo limpo realmente né e penso que tenho muito ainda a aprender até chegar numa fase de poder ser eleita né é, temos muito muito caminho a percorrer ainda e despertou sim um gosto pela política muito bom que eu não conhecia eu desconhecia esse, esse nosso lado pela política mas eu entendi que não se faz trabalho nenhum para pessoa nenhuma se não estiver envolvido na política infelizmente tudo gira em torno da política então não apenas eu mas que outras pessoas que nunca se envolveram venham participar venham participe mesmo porque é só assim que pode ocorrer uma, uma Renovação merecida para um município e que vem ideias novas, que vem é, trabalhos novos. Né? Então, com certeza, para mim foi muito bom. Foi um aprendizado que não tenho que pagar. O João Carlos me acompanhou durante essa campanha. Foi muito bom para ele também. Eu sei que ele se realizou, mesmo eu não tendo conseguido alcançar o objetivo, mas ele se realizou pelo momento em que ele viveu, reencontrando muitas pessoas durante toda a minha campanha. E isso fez ele muito feliz. E eu penso que se ele pode, ele deve estar muito feliz agora, se ele pode estar nos acompanhando, porque ele sempre reconheceu o meu trabalho, sempre foi uma pessoa que além de valorizar, incentivava para que eu fizesse cada vez mais. Obrigado. Muito obrigado, Marli. Uma noite como hoje, né, vereador Rogério? É muito especial para nós também, porque a gente recebendo tanta gente de bem aqui, é uma energia boa, energia positiva, e é isso que a, que a Câmara de Vereadores gosta: é essa energia né, diferente de tudo que já foi feito aqui, né, sempre valorizando as pessoas de bem. Então, por questão de formalidade aqui, eu coloco em votação a moção 40-2021. Então, moção 40-2021, aprovada por unanimidade dos senhores vereadores. Então vamos, hoje nós temos a ilustre presença do Luiz e todo o time da PAI. Então Luiz, gostaria, o Luiz solicitou para que fizesse uma apresentação aqui de Natal para nós, com os alunos da PAI. Eu disse, sem dúvida Luiz, né? nós quebramos o regimento e o Luiz sempre, e, e, e o time da Paz sempre vai ter espaço na Câmara de Vereadores no momento que quiser participar. Então, Luiz, fique à vontade para trazer nossos alunos aqui para fazer uma apresentação de Natal para nós. Também, Camila, deixar né, boa noite, e os parabéns pelo trabalho, toda a Camila e toda a Fundação, todos os integrantes da Fundação, como a Marli falou, é um trabalho conjunto que vocês fizeram, então, o nosso reconhecimento a vocês também. A e fraco. Atento vai passar, Tudo vai ser diferente. Não há mal que nunca se acabe, dor que dure pra sempre. Você não vai desistir, não vai se entregar. Deus vai agir e vai te ajudar. Se você lutar, a vitória vem.

eu espero que você fique mais uns anos aí na Câmara de Vereadores, sendo parceiro. Esse é espero, que, espero que você continue isso. sendo parceiro até morrer com a paz. Isso aí, muito obrigado. E nós ficamos muito emocionados pela pela emenda que foi entregada, como o carro que foi entregado pe, pela Câmara de Vereadores e os deputados. Muito obrigado, Dalmo. Obrigado. Eu agradeço de coração, meu amigão. <laughs> Pra abrir agora, pra abrir agora, isso. Olha só o que você ganhou. Né? O <laughs> que, <olha aí. risos> que que eu ganhei aí? Olha aí, olha aí. Você vai poder usar muito. Esse... Vamos ver. É uma coisa boa que você vai gostar, vai chorar. Deu um nozinho cego aí. <risos> né? <risos> Não aí é, um nozinho cego. Me segura, ajuda aqui um pouquinho. segura um pouco que eu vou abrir Mãe, nos, todos vereadores. Os vereadores aqui. Ó. A Celina foi parceiro com a mãe é também, aí. né? Aí, Esse aqui é meu amigo de campanha. De campanha. <laughs> viu? eu dou meus votos, pô. Olha. Um, e é, é, Vamos tirar uma foto aí com todos os vereadores também, pai. Bom, pessoal, Olha. resumindo, Apresenta o dos políticos e a capacidade de um político de bem fazer as coisas diferentes. Nós recebemos alguns exemplares da Lei Júlio Garcia, que vai ficar na Câmara de Vereadores, para as pessoas entenderem que quando uma pessoa de bem quer fazer pelas pessoas melhores ainda, que são as pessoas com deficiência, ela pode. Então, que todos os vereadores possam analisar esse bem feito, que fez uma diferença na vida dos apaianos. Que só nós que estamos lá sabemos. Né, Dinda? A gente precisava sempre vender pastelzinho, recorrer a Cocã e os amigos, e já há muitos anos, então a gente recebe uma porcentagem dos nossos impostos, que para a Pai de Campos Novos são uns 13 mil, mas faz a diferença. Então vai ficar na Câmara de Vereadores esse exemplar, que é uma doação que seria feita por Dom Molim, e que nós iríamos receber ele lá, mas hoje, com o convite da Marli, a gente programou isso aqui muito rápido, né? indo convidar os alunos, buscar na casa e estamos aqui e é um momento que nos alegra muito, porque essa casa aqui é nossa e é uma casa de bem. Todas as emendas impositivas em dos nossos vereadores que passaram por lá são muito bem aplicadas e as que passarem vão dar continuidade à qualidade de vida deles. E essa roupa, né Marli, né Dinda? É, com certeza o João também está vendo lá de cima. Foi da época que vocês fizeram o um projeto com a Enercanza, fizemos muitas apresentações e só não trouxemos doce, mas a alegria e desejar saúde para todos, é o que nós vamos fazer hoje aqui. Haja coração, né? Nós vamos, fomos entregar a homenagem para Marli, fomos homenageados, viu, Marli? Quando as, as coisas boas atraem coisas boas, né? Luiz, te massa da pai, muito obrigado mais uma vez, né? Fica à vontade, Marli. Claro, deve, deve, fica à vontade. Isso aí, Marli, Marli. importante reconhecer o time, né? Luiz, aproveitando né, a ocasião, a gente sabe que da importância que é o trabalho da PAI, não só com seus alunos, mas de gente que conhece. Eu cresci acompanhando os trabalhos. A mãe foi diretora da PAI e trabalhou muitos anos em Anitta, depois da Fundação Cultural. Então, eu cresci junto com os alunos. E a gente sabe, Luiz, o trabalho de vocês é diferenciado por quê? Até para as pessoas que nos assistem. Não é feito o atendimento só para o aluno, a dedicação é para toda a família, né, Luiz? É feito esse atendimento é estendido para as famílias. Então, eu sempre digo, os familiares, né, já vivem nessa luta e a importância da pai é atender também as famílias, com dentista, né, com psicólogo. Então você faz um trabalho completo, Paco, né? Então você vê, veja que passa muito do que só atender o aluno, mas sim esse trabalho muito amplo que é feito pela pai. Então parabéns, Luiz. A gente sabe a dificuldade que é, é uma luta por recurso o tempo inteiro. né tá acompanhando aí você correndo atrás um pouquinho mais aí para poder manter uh, todo o custo que se tem. Cada vez mais a estrutura tem que ser maior, né, Luiz? Porque é uma demanda que é uma demanda típica do poder público que é feito pela pai. Se a pai não, não não faz, não cumpre com o seu papel, todo o poder público, todo o poder executivo vai ter que abraçar é as, todas as atividades que ele vem, vem fazendo. Então, você veja bem a importância. Né? As famílias teriam que ser atendidas no SUS, e lá é um atendimento personalizado. Então, eu sempre digo: o Poder Público tem uma obrigação muito grande com a PAI. Né? Porque atividade fim seria do Poder Público, mas feito de uma forma muito mais especial, e dedicada e direcionada com o que vocês fazem. Então, parabéns. Né? Continue sempre nessa luta firme. No que depender de nós também, a gente vai correr atrás de recursos para vocês conseguirem chegar ao objetivo. Que é de todos, né? Muito obrigado mais uma vez. Então, passamos agora à moção 41-2021, de autoria do vereador Marciano Dalmolim, moção de parabenização ao senhor Cláudio Boscari pela atitude de salvar de um afogamento três pessoas da mesma família no dia 24 de outubro de 2021. Coloco em discussão. É, parabenizar, né, eu acredito que esse é um ato nobre né, A gente hoje Vivendo um momento não, Eu não vejo um momento diferente Na Câmara de Vereadores, mas eu vejo um momento Muito gostoso e muito Prazeroso na realidade Pelas pessoas que aqui estão Pelas as, as entidades A gente é, até aproveitar Só o momento, Luiz, né, a gente é a Câmara parceiro Não só da PAI, da PAI, da AMA Da CADAVE, da Rede Feminina De todos mas a esse momento, meu amigo advogado, esse momento é a gente ter a oportunidade de fazer uma moção para uma pessoa que salvou uma vida, né? poucos dias e no caso foi três vidas, né? Há poucos dias atrás fizemos aí uma moção para os policiais, né? E o enfermeiro que salvaram a vida daquele bebê de 17 dias e hoje mais uma moção. Então esses momentos assim a gente eu sempre falo que, como bem ressaltou Marli que a gente é remunerado quando a gente está num lugar a gente procura fazer o melhor da gente mas a gente é remunerado mas essas pessoas assim como vocês que que fazem a mais do que essa é obrigação muitas vezes né é lógico que quando se trata de uma vida pessoa muitas pessoas pessoa para não ir ajudar é só se não tiver coração mas a gente entende que essas pessoas devem ser valorizadas sim, com certeza e isso aí é, pode ter certeza que os anos vão passar e com certeza fica esse legado, fica esse momento. Mas esse nome prevalece né, por muitos e muitos anos de ter salvado vidas. E isso, para mim, é a atitude mais nobre que um ser humano pode ter a de salvar uma vida. Parabéns. Cláudio dá os parabéns. É, uma vez eu estava indo para casa do trabalho. E um cachorro escapou e tava três criancinhas na rua, ali na, no coque. E eu sempre tive medo de cachorro. E aquele cachorro veio e começou a morder, acho que deu muito mais de, de, de 30, 40 mordidas no garoto lá do Célio Baratieri E eu cheguei, peguei aquele garoto com, e com toda a vontade segurei aquele cachorro. E a gente sabia que naquele momento era salvar aquela criança. Então você vê quanto é importante quando você vai salvar vidas. Você esquece do medo. Você se infiltra no, no caminho, né, presidente. E dizer assim que é maravilhoso quando você consegue fazer uma ação. E é Deus que chega ali em você. E você não, nem sabe se vai junto também com aquele problema. E saber que é importante você trabalhar em conjunto com as pessoas, mas Fazer o bem. É ter fé e quando se tem fé acreditar num Deus maior esse Deus te renova esse Deus te cria esse Deus te prospera e as coisas acontecem parabéns e todo o pessoal da Pai pelo trabalho do Luiz com as crianças os professores os alunos cada um que aqui está nesta noite dizer assim que é um final de ano já que vai nos alegrando Pedroso passamos um ano tão dificultoso e esta noite está nos deixando alegre, feliz por tantas coisas bonitas que já aconteceu. As crianças aqui cantarem, né? E pelo depoimento da Marli dizer assim que seu Sr. Cláudio tenho certeza que hoje está feliz e já ganhou o presente de Natal de ter salvado essas três vidas. Um abraço a todos. Pela ordem, presidente, só ressaltar também. Né, a Atuação do seu Cláudio, que a gente acompanhou pela, pela imprensa, a dificuldade que foi, né? Essa, essa situação que envolveu essa família e quão importante é que tenham pessoas que se disponham uh, a estar junto ao próximo, a uh, independente às vezes da sua segurança, né? Colocar a segurança do, do outro. Então, que Deus abençoe muito o seu Cláudio, a sua família e que lhe dê em dobro, em triplo isso que ele essa ação que ele fez em prol dessa família que ele salvou. Muito obrigado. Por ódio, senhor Presidente, também quero deixar aqui meus parabéns ao seu Cláudio pelo ato de heroísmo, né? Que com certeza se não fosse o Senhor de repente essas três pessoas também não estavam aqui hoje, mas que Deus abençoe e parabéns pela atitude. Lorde presidente, da mesma forma também deixar os parabéns ao seu Cláudio pelo pelo ato heróico que fez. Com certeza foi Deus que ele colocou lá naquela naquela hora para que o pior não acontecesse, né? Então, parabéns, com certeza foi um ato heróico mesmo. Também, da minha parte, gostaria de dar os parabéns ao Cláudio dizer que foi bravo. Essa é a hora que, né, que a pessoa dá de si aquilo que talvez está arriscando a própria vida para salvar as pessoas. Muito obrigado. Da mesma forma, presidente, quero parabenizar o seu Cláudio por ter feito esse ato de bravura, como é gostoso salvar a vida, né, seu Cláudio? A gente fica a gente se imaginando o momento da cena, né? Principalmente que se trata de água, né? Que é uma coisa muito perigosa. Então, hoje, presidente, como falou você, hoje, nossa casa aí foi feita de muitas emoções. Tantas coisas boas, tantos amigos. Né? Eu vejo aqui o Paulo, meu amigo, Quito, meu amigo Moreira, Ivo, o seu José, o Luiz da Pai, então, presidente, parabéns aí por trazer as pessoas que fazem acontecer o no nosso município e, principalmente, sal salvar vidas. Que isso é muito importante. o meu amigo Tadeu, a gente passou um ano tão infelizmente é, triste, né, vereador Rui? E agora, no final do ano, graças a Deus, as coisas estão tão que se alinhando e a gente fica muito feliz de hoje. Está emocionado e muito feliz, presidente. Então, muito obrigado aí por ter reconhecido o seu Cláudio. E sejam todos vocês aí, todos bem-vindos. Mais uma vez, a Marli, felicidade, muita gratidão por você. E como é bonito, né, Marli? Você mesmo não estando na, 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 na fundação, trazer aí as tuas amigas e pedir para tirar uma foto de reconhecimento da grande amizade que você formou, do grande trabalho que elas prestaram junto a você. Então a gente fica muito emocionado. Seu Cláudio, mais uma vez, parabéns. Que Deus o abençoe sempre. Seu Cláudio, ah, importantíssimo, né? O senhor estar tá aqui hoje para receber essa moção. Até mesmo a gente sabe que infelizmente nessa situação uma pessoa acabou perdendo a vida, mas graças ao seu Cláudio, eh, outras três puderam se salvar. E a gente sabe que hoje a gente vive numa sociedade que ela, eu posso dizer que ela anda muito estranha, que em várias situações as pessoas hoje, ao invés de ajudá-las, preferem pegar um celular e filmar a situação para para compartilhar, para arrumar curtidas, essa é a grande realidade. Você tem um acidente de trânsito, um caminhoneiro lá em óbito ou, ou uma dificuldade muito grande, as pessoas estão saqueando a carga. Então você vê que nós estamos perdendo valores, mas ainda bem, senhor, claro, nós temos pessoas como o senhor, né, que primeira coisa é tentar ajudar o próximo, é salvar vidas. Não tenho dúvida que as essa família inteira, né, até hoje é, agradece o senhor em razão da sua sua atitude. Né, que, na condição que o senhor tinha no momento, né, sem pensar duas vezes, o senhor foi lá e buscou salvar todo mundo, independente de colocar a sua vida em risco também. Então, essa é um reconhecimento da Câmara de Vereadores, da Casa do Povo, né, que a gente está aqui justamente para isso, para reconhecer as boas ações da nossa comunidade também. A gente vem finalizando o ano, como o vereador falou, a gente passou por momentos muito difíceis, principalmente aqui que acabamos perdendo o presidente da Câmara. Então esse é um momento agora um pouco de reflexão, a gente tem projetos ainda que estamos, estamos praticamente nas últimas sessões do ano, mas não poderíamos deixar de reunir essas pessoas tão importantes e trazer o público, né? ainda mais que já as restrições diminuíram muito Marli, né? e estão possibilitando a gente reunir novamente o público na Câmara de Vereadores, que por muito tempo foi muito triste aqui. A gente fazer sessões sem público. Então, novamente, a gente está tendo essa possibilidade, vereador Rogério, de trazer as pessoas de bem para dentro da Câmara de Vereadores. Então, coloco em votação a moção 41-2021. Hoje o sistema resolveu dar uma complicada. Mas eles vão voltando lá para os senhores vereadores. Então, moção 41-2021, aprovada por unanimidade dos senhores vereadores. Até seu Cláudio, não sei se o senhor quer fazer uso da palavra. Né? Deixa o senhor à vontade, se quiser. Também se não quiser, fica à vontade. Né? Se quiser é manifestar um pouquinho aí, do... é importante a gente ouvir o senhor deixar o seu relato aí. É bom que eu pego surpresa, ninguém foi avisado que ia usar a palavra, né? Boa noite a todos. Estou aqui pela primeira vez agradecer os vereadores, o Dalmolim, a Cilina, o Pedroso. Eu. Então aconteceu uma rapidez, uma coisa inédita na hora, um, um pensamento que não levou dificuldade a nada. É, eu tenho um barquinho pequenininho lá na beira do rio e o desespero de uma senhora, que é a esposa do seu João, a Claudete, veio gritando na rua que o povo estava se afogando. Aí, rápido mesmo, eu. Coloquei um colete e um remo e saí bem louco. Nem fui atrás de motor, nem nada. Gente, salvar um ser humano é é uma coisa muito importante. E o barco pequeno, a é complicação até chegar na água, até chegar lá no rio, uns 300 metros até chegar lá, mais uns 150 metros mais ou menos da barranca da água até chegar o pessoal e o, e o pessoal desesperado lá. Eu conheci o seu falecido Luiz, aí me toquei no barco lá e fui. Cheguei até a filha dele e o neto não tava no desespero e ela tava de colete, o neto de colete e o genro sem colete. E já tinha afundado uma vez e estava indo para a segunda vez. Eu cheguei, encostei o barco e já foi gritando para ele, já foi puxando, o cara não tinha mais força, já estava se afogando. E você não podia pegar pela lateral do barco, porque o barco virava, aí encostei de, de bico, puxei o cara para cima e puxei o moleque. E foi Deus que me deu aquela claridade, aquela força. E, então, acabei tirando os três da água e voltei a perguntar do falecido e tal, e me falaram, olha, simplesmente o pai afundou pela segunda vez e não voltou mais. Aí não podia fazer mais nada, só foi só tirar os três para fora e eu acho que o ser humano deve fazer a parte dele, né? Porque um salvamento é uma coisa, eu fui caminhoneiro muitos anos e vi muitas muitos acidentes, corri socorrer, nunca me dificuldade. E eu, a gente já tá não tem mais aquela agilidade toda para fazer mas graças a Deus deu tudo certinho salvei hoje estou grato o agradecimento da família é, e estou grato a vocês também é, me, me trazer aqui e fazer a homenagem para mim eu fico muito grato a isso e se um dia acontecer de novo que eu puder gente eu chego junto e chego sem dificuldade nenhuma e não meço. Nem, um esforço é o possível, né? Fiz a parte, salvei o pessoal e hoje graças a Deus a gente está com saúde também por aqui e fico muito obrigado a vocês todos e e obrigada a, ao povo que que está aqui presente também que eu sou muito pouco conhecido aqui em Campos Novos mas agora para certas pessoas a gente fica conhecido, tá? Obrigado a todos vocês. Já convido o seu Cláudio para nós fazer a entrega, seu Cláudio, né? Que Deus continue sempre abençoando o senhor, dando muita saúde para sempre estar fazendo bem o próximo. Então, convido o seu Cláudio e a família para a gente fazer a entrega da moção. Passamos agora para a moção 42, 2021, de autoria de todos os vereadores, moção de parabenização a COCAM e colaboradores, pela realização da 27ª edição do Michoim, que ocorreu no dia 27 de novembro de 2021. Coloco em discussão. Lorde presidente. Uh, João Carlos, essa moção a COCAM e aos colaboradores do MIFIM, Uh, eu sou até suspeito em falar, porque estou junto do Michuim desde que iniciou, né, Paco? Colaborando junto. Mas a gente sabe que para nós é uma festa muito importante, para nós como amigos e para nós como político e, e como cooperativa também. É um momento especial aonde a gente consegue encontrar pessoas, conversar com pessoas importantes. Amigos da cooperativa que vêm até essa festa. Então, eu sou suspeito em falar, né? Admiro muito essa festa, admiro muito as pessoas que trabalham nela, Paco, e a diretoria da COCAM, por 27 anos fazendo, uh, fazendo essa festa, trazendo, levando o nome do nosso município para o agronegócio brasileiro, né? E trazendo pessoas importantes. Para o nosso município. Então, Paco, uh, dá os parabéns à diretoria da COCAM e a todos os amigos que lá ajudam a construir essa festa. Uh, começam na segunda-feira, né, fazendo todo o trabalho, e terminam no domingo, onde tendo uns companheiros que às 5 horas da manhã estão fazendo fogo lá, com a maior satisfação. Então, Paco, leva um abraço a toda a diretoria da COCAM e todos os companheiros que lá ajudam. Muito obrigado. Obrigado, senhor presidente. Também quero deixar aqui meus parabéns ao nosso presidente da Cocan, senhor João Carlos, o Paco, pelo pelo grande evento que faz do uh, Mijuí, né? Um grande evento que leva também ao nome do nosso município ser conhecido, né? Então quero deixar aqui mais uma vez os meus parabéns a, todo, a todos vocês da, lá da COCAM. Pelo ordem, presidente, da mesma forma, parabenizar Paco a você, a todos os colaboradores da COCAM, os amigos, né? Porque não é só os funcionários da COCAN que, que ajudam, né? Isso é, é gratificante. Eu sou muito grato, já participei depois que entrei na Câmara de Vereadores, sempre recebi o convite sempre pude participar. Tivemos aí... É, uma, ficou um vazio em decorrência aí dessa pandemia, né, que o vazio maior eu vejo que foi as famílias que perderam seus entes queridos, mas ficamos aí um ano sem sem o Michuim. Mas parabéns mesmo, parabéns ter trazido pessoas importantes, não apenas no agronegócio, mas como escutava lá o Luciano Hang, né, ele também é um é um plantador, né, um plantador de empresas, como ele ressaltou, e a gente fica muito feliz é o um momento de de confraternização. É um momento de conhecer pessoas diferentes também e, e ali é tão gratificante ter esse momento junto. Eu sou grato a você, você sempre foi uma pessoa que me tratou muito bem, sempre me, me recebeu lá na Cocã e eu tenho orgulho em ser amigo aí da tua família, né, o saudoso Zeca, o Xande, o Bastião, você, são as pessoas que ainda, né, como eu sempre, da mesma forma, está ao lado, né, ao lado de um, de um grande homem, sempre existe uma grande mulher. Então, parabéns a toda a família, parabéns à família Cocan em especial. Obrigado. Eu também agradecer ao Paco, sempre pelo convite, né? e pela maneira que você conduz a Cocan e também o Michuim, aonde você leva o agronegócio, os produtores, e você também infiltra a ala política, que acredito sim que é o grupo. Como diz a Marli, é, faz parte do conjunto, o agronegócio, a política, as pessoas, é, para juntos nos dar as mãos. Às vezes, interpretamos errado e, e cruzamos os braços no caminhar. E você, Paco, sempre firme, é, lutando aí junto com a sua diretoria, valorizando campos novos, é, colocando a COCAM em outros municípios também, para que o agronegócio cresça e seja forte sua esposa todos parabéns quando se quer algo você faz todo dia de manhã eu encontro ela e a esposa do Dr. Clinto pode estar meio chovendo garvando né eu acho que isso que é persistir naquilo que você quer quando se persiste quando se quer fazer algo você faz eu dou os parabéns né para sua esposa Paco porque é importante às vezes as pessoas querem chegar no lugar mas no luto no primeiro frio, no primeiro sol, na primeira tempestade, param, cruzam os braços. Então, é por isso aí, Paco, que eu digo assim, que se o agronegócio hoje vai bem, é porque vocês enfrentam chuva, enfrentam sol demais, as enxadas, e lutam com o gado, lutam com a plantação. Eu fico feliz por fazer parte também de uma cooperativa aonde as pessoas colocam na terra Espero por três meses, ou quatro meses, para depois chegar a oportunidade de colher. Pela maneira que vocês fazem, pela persistência, dizer que todos os produtores de Campos Novos, todas as pessoas que fazem parte desse Campos Novos, dizer que você, junto com sua equipe, são de parabéns. Obrigado sempre por lembrar desta casa. A COCAM sempre valorizou esta casa. Nós tínhamos uma amizade muito grande com o Mancha e também sempre teve é, o aspecto de familiarizar as cooperativas e as pessoas que lá trabalham. Um abraço e que Deus continue te abençoando por muitos anos e que a Cocan cada vez mais evolua junto com os produtores, porque nós precisamos do agronegócio. Sabemos que é o caminho é, que vai ter que prosperar muito. Sabemos que o mundo está dando muito avanço diferente e, se vocês cruzarem os braços, estamos mortos. Um abraço, sempre firme. Pela ordem, presidente. Gostaria, da mesma forma, de cumprimentar o Paco, toda a equipe da COCAM, parabenizá-los pelo Michuim. Uh, o meu esposo, eu lembro que o primeiro ano que ele, que ele foi convidado para participar, ele voltou muito assim uh, impressionado com, com uh, esse, esse evento porque segundo ele ele nunca tinha visto algo parecido né o volume de pessoas que estavam lá a forma que era servido esse contato uh, essa organização mesmo do evento e a importância de ter um momento para que os cooperados estejam lá junto com os parceiros, junto com a comunidade, junto com os, né, os políticos também, junto, enfim, com as pessoas, compartilhar, trocar, crescer juntos, que é um dos princípios do cooperativismo mesmo. Né? Então, também, além de, uh, desse cumprimento pelo Michuim, pelo evento, também ressaltar o trabalho da COCAM aqui no nosso município, não só no nosso município, né, mas em outros estados que vocês têm atuação, geram emprego, geram renda, geram união. Uh, trazem e fazem crescer os municípios em que vocês estão, participam de ações sociais também, uh, desenvolvem e se aliam à coletividade no sentido de fortalecer a comunidade e fortalecer as famílias que estão envolvidas no cooperativismo. E eu vejo que é muito importante a gente fortalecer esse espaço, que é um espaço de crescimento não só uh, dos cooperados, que seriam os, os as, de maneira similar às empresas, os proprietários, né? mas também uma preocupação grande que o, que o cooperativismo tem e que a legislação estabelece, que é uma importância de fortalecer os funcionários né? a um... Uh, um trabalho muito intenso no sentido de ofertar cursos ensino superior, que os funcionários cresçam dentro das empresas, das cooperativas isso a gente sabe que é também uma função importantíssima do cooperativismo que a COCA faz com excelência, então parabéns a vocês, que Deus abençoe que a cooperativa se fortaleça a cada, a cada ano e que o Michuim também da mesma forma né, seja um evento que a cada momento ele traga mais pessoas, traga mais momentos para serem compartilhados com os campanovês Presidente, da mesma forma Quero agradecer ao Paco, meu amigo particular, que tive a honra e o prazer Paco, de trabalhar perto de oito anos na, na grande família Cocan. Devo a muito a você, a tua família, em especial a Dinda, que quando eu estava numa situação delicada foi a Dinda que foi lá falar com o esposo para me ajudar, porque eu tenho um carinho muito grande por vocês e eu tenho certeza que vocês da mesma forma comigo. O Mestre foi um sucesso. É, Paco, o meu filho foi me acompanhou e disse: Pai, será que eu posso? Eu falei: Pode. Eu até falei para ele: Hoje eu quero lá, faz muito tempo que eu não vejo o Paco, eu quero dar um abraço no Paco, por tudo aquilo que você representa aqui para o nosso município. Grande empresário, fomentador de grandes de, de, de pessoas para para fazer os trabalhos. O Paco sempre está ajudando as famílias. Eu converso todo dia, Paco, com o seu Adão Correia. Da qual ele mandou um abração para você. E ele sempre me diz, Rogério, eu tenho as portas abertas na Cocan E eu também, com muito orgulho, digo a mesma coisa. Graças a Deus, trabalhei por oito anos lá. Fiz muitas amizades. Eu sou muito grato à Cocan, à tua família, ao, ao finado Zeca, meu amigo, ao Xande, meu parceiro, esteve aqui de um prazer de conversar, ao Sebastião, enfim, toda a família. Quero parabenizar pelo evento de grande sucesso, que foi que foi Michuim, já dito pelo nosso companheiro aí, muitas pessoas que a gente gostaria de ver lá estavam, e a gente conseguiu passar um, um dia maravilhoso. Eu fiquei muito feliz pelo convite, Paco, e que Deus nos abençoe, que no ano vindouro nós estejamos juntos de novo. Eu ainda não tive o prazer de te fazer uma visita nesse ano, mas conversando contigo lá no, no Michuim, a primeira palavra que eu falei, Paco, no ano vindouro aí estarei lá na Cocão fazendo uma visita, quero ficar um meio dia lá, rever os amigos e dizer para você que a graça de Deus você terá muito sucesso, porque você é um homem do bem que fomenta a nossa grande cooperativa que é a Cocam, Família Cocam. Que orgulho de eu ter trabalhado lá, que orgulho de eu ter saído de lá e ter formado grandes amigos. Sucesso para você, para tua família. Quero também Deixar registrada a presença aqui do grande amigo Jair Norilli, que é meu amigo de coração. A dona Arlete, que carinhosamente, quando a gente precisa da dona Arlete, eu não sei se está nativa ainda no INSS, não está mais, mas a minha família e eu, quando precisei de algum amparo lá dentro do INSS, estava lá. A esposa do Jair sempre nos amparando, nos dando muito carinho. Então, a toda a família, meu grande, meu grande respeito, Paco, que Deus te abençoe, que sempre você esteja aí voltado ao grande negócio do nosso município, que fomenta, eu sempre falo aqui, que orgulho de nós ter aqui, pá, 10, 12 cooperativas aí, que não deixa com que ah, as, as famílias desamparadas, que nós, passou a pandemia, graças a Deus, o nosso povo sempre teve trabalho. aí. Nós somos muito gratos a você e que você seja esse presidente por muitos e muitos anos. Parabéns, Paco. Eu também quero esta oportunidade dar os parabéns toda a equipe da Cocan pelo grande trabalho que faz e por desenvolvimento de campos novos. Também gostaria de dar os parabéns pelo evento do Michuín que há anos, né, das, quase da sua fundação vem mantendo e dando assim aquilo que os associados merecem, né, e desejar né, que o ano de 22, 2022, 2022, seja uma colheita farta que todas as cooperativas né, torcem por isso. Né? Então, meus parabéns a toda a equipe da Coca. Também da mesma forma, para que os demais colegas vereadores, né, a gente é, acabou fazendo essa moção justamente pela importância que a COCAM, que a família de Domênico, tem para o município de Campos Novos. A gente sabe que, acima de tudo, todo mundo já sabe a geração de emprego e renda né, que vocês trazem para o nosso município. Sem dúvida, uma importância gigantesca para a nossa economia. E com esses eventos, né, acima de tudo, que você ir lá confraternizar e comer uma carne, é o, essa interação que acaba fazendo entre pessoas de vários segmentos, não só do agronegócio, mas também trazendo autoridades né, a nível nacional, é, levando o nome de Campos Novos para o, para o restante do país. Né? Então, a gente vê que muitas vezes a gente acaba encontrando algumas pessoas só no evento da COCAM. Mas é bacana porque você acaba compartilhando com outros municípios. Eu conversei com o pessoal de Brunópolis, isso ali é muito legal. né? Junto com o deputado, né, pessoas que têm que lá na frente, né, Paco, na hora de uma decisão, vão lembrar da cidade de Campos Novos, vão lembrar do nosso agronegócio. Eu sempre falo. O Brasil é um país agro. Quem acredita que seja diferente vive numa bolha. Você sai corta o Brasil de ponta a ponta, você vê maquinário, né? Então, você vê a força do agro, tem que fortalecer cada vez mais, Paco. E esses eventos, como foi a abertura nacional do plantio de soja, também um excelente evento. A deixar aqui sempre registrado que a família de Domênico trata todo mundo de uma forma muito carinhosa. Dinda Uh, eu, eu tento imaginar o que, que é ser anfitrião Nesses eventos desse tamanho Durante todos esses anos né, Junto ali com o Paco, com a família A Dinda recebendo esse pessoal né, E às vezes eu, eu participei Da janta que foi anterior ao evento O É Aí você fica imaginando, imagina Começa a chegar, e chegar e chegar E o anfitrião apavora né, Para receber todo mundo bem Vem pessoas de todo o país Então registrar também, Dinda né, A importância da tua participação Durante esses eventos, né, Paco? Porque se a gente não tiver uma esposa que seja guerreira junto com a gente, o negócio não anda. A gente sabe disso, eu vivo isso em casa todos os dias, e a gente sabe da importância né, do envolvimento né, da Dinda nesses eventos. Né, e como foi a abertura nacional do plantio de soja, vieram representantes da das, ProSoja do Brasil inteiro. Então, isso é troca de ideia, troca de experiência, e as pessoas, além de saborear um prato, né, que está sendo típico nosso agora o Michuim, porque não tem quem não goste né, as pessoas eu vendo o luciano uh, hang lá elogiando a, a comida então você veja como que é difícil se trazer gente de tudo quanto é lado e né, agradar todo mundo e eles conseguem fazer isso então parabéns mais uma vez né, pela importância que tem a cocan família de domênico por município de campos novos a gente deseja mais e mais sucesso né e o poder público só tem que apoiar esse tipo de evento porque sempre vem engrandecer e levar o nome de Campos Novos aí a todos os cantos do nosso país então mais uma vez parabéns Paco deixo os microfones aqui à tua disposição quiser deixar um, uma mensagem para nós hoje e também parabenizar todos os envolvidos né porque a gente sabe que é um time e o time não é pequeno gente o cara começa muito antes do que só ir lá e saborear né o michuí né Paco mas fica à vontade para para usar a tribuna Nossa saudação ao presidente Dalmolim, senhores vereadores, vereadora, homenageados, senhoras e senhores. Antes de falar um pouquinho sobre o Michuim e sobre a cocan, eu queria falar um pouquinho sobre os homenageados. O que fazem as pessoas serem homenageadas? Olhando aqui hoje e vendo as pessoas que foram homenageadas aqui, é, tem uma palavra só que cai para isso, atitude. Sinceramente, poucas pessoas têm a atitude de embarcar num barco e ir lá salvar uma família inteira, correndo o risco de ele também se afogar. Então, é elogiável, é uma, uma, uma atitude que poucas, poucos ser humano, infelizmente, têm. Então, Cláudio, gostar de parabéns. É, realmente você é uma pessoa diferenciada. Com certeza essas pessoas tiveram muita sorte, porque se fosse eu não iria. Primeiro porque eu não sei nadar <laughs> e, e também não sei mexer com barco. <laughs> então ia morrer mais uma, com certeza. Né? Então a, as pessoas que têm atitude mudam tudo, gente. A Marli à frente da Casa da Cultura Mostrou a mulher que ela é, guerreira, lutadora, competente, buscadora de solução, se entrega às causas e vai atrás daquilo que luta com garra, com força, e vai buscar a solução. Muitas vezes eu não pude atender a Marli, assim como muitas vezes não atendo muitos dos pedidos que surgem na COCAM, porque nós não somos uma instituição de caridade, nós somos uma empresa cooperativa. Nós dependemos de recurso vindo dos produtores ou de ganhos da cooperativa para poder distribuir alguma coisa para a comunidade. Então muitas vezes a gente não consegue, mas sempre, sempre que foi possível, a gente fez. Assim como sempre fizemos pela Pai. Porque hoje vivemos na Pai dias mais fáceis, mas o passado foi difícil. Muitas vezes. A Dinda me obrigava, praticamente, a comprar pneu para ônibus, para abastecer o ônibus, porque não tinha dinheiro para abastecer o ônibus, para buscar as crianças, buscar o pessoal que precisava disso. A gente não se arrependa nisso, não. A gente tem o maior orgulho de ter feito isso. Porque é assim que você mantém o equilíbrio das pessoas. É assim que nós conseguimos ganhar recurso. Para poder atender aqueles que não têm esse recurso no momento e têm essa necessidade, mas também para atender o nosso eu, pela satisfação pessoal de poder ajudar o nosso próximo. Isso é extremamente importante para nós, para os seres humanos, porque é só assim, se doando de uma maneira indireta, às vezes, é que você resolve o problema dos outros, mas também se sente enaltecido, se sente bem, e se sente com muita vontade. De continuar lutando, trabalhando, ganhando para poder seguir aquele caminho, para poder ajudar o seu próximo. Esse é o caso da Pai. E é o caso também de muitos jovens que a Marli trabalhava, que são talentos, mas não têm dinheiro para comprar seu instrumento. Quantas vezes a Marli, bate, Marli bateu na nossa porta atrás disso? Algumas vezes ajudamos, outras vezes não. Mas sempre que nós podíamos, nós ajudávamos. Mas nós temos outras obrigações. Nós, como empresa, temos outras obrigações. Nós temos uma, um orgulho imenso na COCAM, porque desde a sua fundação, a COCAM sempre teve uma premissa: o tripé de crescimento dela. Ela tem que crescer como empresa. E aqui, hoje, de primeira mão, quero deixar que nós, hoje, atingimos 500 milhões de faturamento. É... É um marco para a gente, porque nós só estava preparado no nosso planejamento para acontecer isso o ano que vem. A gente está 35%, 38% na frente do esperado. Então, isso prova a idoneidade da empresa, prova a capacidade do nosso pessoal. Orgulho de ter uma equipe que possa fazer com que o produtor sinta confiança e amparado dentro do nosso negócio. O outro tripé é fazer com que o nosso associado cresça junto conosco. O produtor da Cocam cresce junto com a Cocam. Ele tem que crescer junto com a empresa, porque senão não justifica ter uma empresa rica e um produtor pobre. E mesmo aqueles daqueles 48 que montaram a Cocam, que fizeram a Cocam, que tiveram a atitude de fazer uma outra cooperativa. Eu acho que isso foi o maior ato de ajuda a Campos Novos, que a COCAM fez. Porque mostrou que nós, camponovenses, poderíamos fazer outras empresas. De lá, daquela atitude, daqueles 48 fundadores, hoje tem várias empresas que nasceram disso. A Cooperação é uma, a Coacera é outra, a Cascata é outra. Essas empresas dão muitos empregos e criam riqueza para Campos Novos. Foi de uma atitude, desses 48 pessoas, né? da quais a família manfroy estava em peso lá junto com a gente, e graças a eles a Cocan existe também, porque senão nós seríamos fracos. Nós, o motivo de união, a, o princípio do cooperativismo de união é que fez com que a Cocan nascesse. Agora, o princípio maior de tudo é o princípio do associativismo. Pode não ser uma cooperativa. Cooperativa, na verdade, é um meio de a gente se associar mas socialmente correto. Não é tão capitalista, tão brutal. Mas a, aquela atitude mudou Campos Novos. E foi bom para Cooper Campos também. Porque a Cooper Campos, quando a gente saiu de lá, a Cooper Campos era pequenininha. Ela teve que crescer também, porque a concorrência faz a gente crescer. Ou cresce ou é engolido. E assim nasceu a Cocan com atitude. Então, o meu... É, prazer de ver hoje aqui os vereadores homenagearem pessoas que tiveram atitude. Tá? Meus, meus agradecimentos à Câmara em nome da, da Cocan por causa disso e também dizer, para falar um pouquinho do Michuim, já que é sobre o Michuim que nós estamos falando, que devemos estar sendo homenageados. Ah, quando a gente fez a Cocan nesses 48 sócios, no primeiro ano. A gente tinha um funcionário. E naquele tempo existia a Ceval ainda aqui em Campos Novos. A gente fez um, um, um negócio com a Ceval, no soja para eles, e a Ceval pagava um benefício, um, não me lembro mais o valor, vamos dizer um real, por saco de soja. Nós tínhamos, colhimos 300 mil sacos de soja, colocamos no caixa da cooperativa 300 mil reais. Vamos dizer, eu nem lembro se os valores são desses, estou exemplificando aqui. Mas era muito dinheiro. Dali a gente começou a cocam. No outro ano a gente começou a unidade na qual o Adão Correia ajudou a desmanchar a cerca para fazer a, a unidade que nós temos até hoje lá. Por isso que o Adão veio lá da fazenda. O Adão era funcionário do meu pai na fazenda. Eu trouxe ele de lá para fazer esse serviço ali. E ele passou a ser funcionário da cocam. Foi um dos primeiros funcionários e um dos primeiros a serem aposentado. Devo muito Padão, grande sujeito. É... Nesse primeiro ano de dificuldades e de muitas coisas que é... criavam assim um ambiente meio hostil, porque afinal de contas é... Campos Novos é uma das poucas cidades que tem várias cooperativas. A maioria das cidades tem uma cooperativa. Então criou um ambiente um pouco hostil. Nós tivemos sucesso, resolvemos fazer uma festa. Só os 48 sócios. E assim foi feito. Lá na São João. Esse... Na hora de fazer o churrasco, é, definimos duas coisas. A primeira é que as mulheres não iam porque nós queríamos encher a cara para comemorar. Foi a primeira vez que a gente cortou as mulheres. Por isso que até hoje eu acho o Michuin uma festa agradável, mas feia. Não tem mulher. Né? É... Aí a gente definiu isso. Na hora de fazer definir o tipo de carne que iam fazer, costelão, não sei o que, o Maurício Chiodi tinha ido em Fraiburgo, é, nos clientes dele, e o pessoal tinha feito um michuin lá. E ele conheceu o cara que fazia. Tá? E disse, quem sabe fazer um, um prato diferente, vamos experimentar fazer um michuin. Trouxe o cara para cá. A gente fez o primeiro michuin. Estava é, muito bom o michuin, o porra aconteceu. <laughs> então, e aí começou a história do Michuim. No outro ano, a gente resolveu fazer essa unidade que, que nós temos aqui na matriz, e aí o pessoal do Banco do Brasil disseram: Não, vocês vão fazer aquela festa lá do Michuim? Vamos. Então, nós vamos ser convidados, senão não financiamos vocês. Ora, o Banco do Brasil de Campos Novo naquele tempo tinha 80 funcionários. E daí veio o superintendente, veio esse povo, tudo tinha, tinha 120 na segunda festa. De lá para cá, só aumentou. E chegamos a 2.300 convites, mais ou menos. Sabe? E 1.200 participantes. O que é uma tarefa bem difícil de ser feita, porque realmente para atender 1.200 pessoas, você tem que ter uma equipe excepcional. E é por isso que o Michuim dá certo. Porque tem uma equipe excepcional. A gente não compra nada. A gente não paga mão de obra nenhuma. O Michuim tem 49 pessoas que são os cozinheiros do Michuim, do qual o título faz parte. Quem são essas pessoas? São médicos, advogados, dentistas, empresários pessoas que têm relação conosco de uma forma ou de outra tem relação com nós e gostam de servir os outros. Porque essa é uma outra história, tem muitos líderes que são servidores, os caras sentem prazer em cortar um pedaço de carne para você, te atender, e isso ali no Michoim é a essência disso, é atender as pessoas, é mostrar o que nós temos de melhor em Campos Novos, hospitalidade, e é mostrar que nós somos. É por isso que o sucesso. É por isso que cada um que vai lá, volta encantado. Porque lá é uma simplicidade, já começa pelo ambiente, é no meio do mato, gente. Infelizmente, a gente não pode mais convidar as mulheres. Porque se convidar as mulheres, vai família. Então, em vez de 1.200, é 4.000 pessoas, não inviabiliza o processo. Não dá para fazer. Então, isso nesses 28 anos de Cocan e 27 de, de Michuim, que, aliás... É um maior sentimento que eu tenho de não poder ter feito o ano passado, porque é um momento de satisfação imensa para nós. Poder receber e aproximar as autoridades do nosso produtor. Vocês verem os senadores conversando com o cara que planta 10 hectares. Eles estão tá lá fazendo isso. Esse ano um ano totalmente atípico. O Luciano. Tomou conta e até deixou os senadores no chinelo, né? Porque pô, o cara tinha fila para tirar fotografia com o cara, né? e os senadores não. Né? O senador está procurando alguém para tirar fotografia. Então, mas é um negócio diferente. Vocês verem as pessoas que vêm, empresários que vêm de, de, do Mato Grosso, isso graças ao Xande. Que é um grande comunicador e está se transformando numa pessoa é, de um conhecimento excepcional. O Tito viajou com ele agora. E, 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 e a gente tem o maior orgulho de ter o Xande nessa linha de frente, porque ele tem uma facilidade natural dele de criar esses ambientes, de se comunicar com as pessoas e fazer com que as pessoas venham conhecer Campos Novos. Nós somos uma cidade riquíssima, pouco aproveitada. É difícil você ver alguém de fora vir investir em campos novos. É difícil. Essas pessoas precisam ver a qualidade da nossa mão de obra, a qualidade dos nossos produtos, e acreditar naquilo. É por isso que a gente vai buscar todo esse pessoal de fora também para trazer para cá. Então é muito importante é, você trabalhar, crescer, evoluir. Cuidar da, da empresa economicamente, dar emprego, pagar em dia seus funcionários, mas também fazer festa e mostrar aquilo que nós somos e que nós temos. Por isso que não é difícil. É por isso que a Dinda consegue receber todo o seu povo lá na fazenda. Porque nós não precisamos nos enfeitar para receber o povo. Nós recebemos. A Dinda, às vezes, exagera. Porque às vezes ela faz uns 50 quilos de doce de abóbora para atender o pessoal lá, sabe? Mas, mas o doce de abóbora faz o maior sucesso, tem prazer em fazer. É isso que vale. Porque se fizesse para receber elogio, não tinha prazer, gente. O importante é ter prazer nesse processo todo. O sucesso do Michuin é esse. O segredo é esse. O segredo é a união das pessoas, é estar junto das pessoas. Ah, as pessoas levantam, empresários que não precisam disso. Os empresários que vêm servir a janta na, na sexta-feira da noite, os caras têm jatinho, gente. Os caras não precisam, os caras podia estar em Nova York, de férias. Vêm ali fritar polenta, você queimar tudo, fritando polenta. Mas é o prazer de poder servir as pessoas e poder atender as pessoas. Então, esse, esse segredo do, do, do evento é um segredo que nós podemos levar para outros eventos, mostrando aquilo que somos. Tem muita coisa parecida com isso. Não servindo alimento, mas mostrando aquilo que somos. A nossa festa, a nossa exposição, nossas feiras. Aquilo mostra o que nós somos, o que nós temos. Porque Santa Catarina, gente, quando você diz que é de Campos Novos, o cara pergunta: como é que fica? Você tem que dizer que Campos Novos fica entre Chapecó e Lages. Porque o cara só conhece Lages. Porque ele vem no litoral, no máximo ele vem em uma fazenda ali em Lages e volta para o litoral. Então, tem muita gente assim. Então, nós precisamos trazer esse pessoal, vender o que somos, o que temos, para poder a nossa terra se desenvolver mais rapidamente. É esse o intuito da coisa e é esse o segredo do sucesso do Michuim, que todos gostam tanto. O ambiente é bom. Agradável, hospitaleiro e feito por amigos para amigos. Os nossos agradecimentos à Câmara de Vereador pela homenagem, dizer que realmente ficamos muito agradecidos, porque, em nome de toda essa equipe que está lá fazendo o Michuim, todos os funcionários da COCAM envolvidos, e mais também esse grupo de amigos que faz a diferença e que realmente traz para Campos Novos toda essa riqueza de conhecimento. E vende o que nós somos para o Brasil inteiro. Muito obrigado. Muito obrigado, Paco, Dia da família Cocan. Parabéns mais uma vez, né, seu Jair Noil? Noite bacana hoje, né?

Moção 42 de 2021, aprovada por unanimidade dos senhores vereadores. Então, já, já, já vai chegar ali. Então, convido a família de domênico, pessoal da COCAM, para a gente né, entregar a moção e fazer uma, um registro fotográfico. Senhores vereadores, vou passar agora. Deixo todos os convidados à vontade, para aqueles que quiserem né, deixar a Câmara de Vereadores, fiquem muito à vontade. Vamos passar agora aos projetos de lei ordinária do Executivo. Discussões e votações. Passamos agora ao projeto de lei ordinário do Executivo 4.370-2021, que autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento do SAMAI e da outras providências. Abertura de crédito adicional especial no valor de R$ 186.710,83, com o objetivo de adquirir um terreno urbano de 422,50 metros quadrados na rua Jean Martins Ribeiro para implantação de uma estação elevatória de esgoto. O referido projeto passou nas comissões de Constituição, Justiça, Redação Final, Orçamento, Finanças e Tributação. As referidas comissões se manifestaram favoráveis pela matéria, e colocam em discussão. Coloco em votação. Projeto de Lei Ordinário do Executivo 4.370-2021, aprovado por unanimidade, senhores vereadores. Passamos agora ao Projeto de Lei Ordinário do Executivo 4.372-2021, que autoriza a abertura de crédito adicional suplementar no Orçamento do Município e da Outras Providências, referente à anulação de dotações da Secretaria de Transportes, Obras e Urbanismo e do Fundo Municipal de Assistência Social, remanejando valores para atender a folha de pagamento da Secretaria Municipal de Saúde. O referido projeto passou nas comissões de Constituição, Justiça e Redação Final, Orçamento, Finanças e Tributação. As referidas comissões se manifestaram favoráveis pela matéria e colocam em discussão. Amanhã nós vamos ter que ver o pessoal da Lança o que aconteceu. favoráveis permaneçam como estão, contrários se manifestem. Projeto de Lei Ordinário do Executivo 4372/2021 aprovado por unanimidade dos senhores vereadores. Amanhã nós vamos ter que dar uma intimada no povo do sistema, né, vereador Tadeu. Que será que deu? Mas isso aqui é sistema, não é o computador, não. É, nós operava, mas achar o tinha na Mas a chave aqui é que eu até não sei se no inter. É sistema, não é os computadores. um pouco né? Podemos dar andamento, Tayla? Tá Só ir contabilizando aí os projetos e as votações, depois. Isso. Não, não, já, já. Isso. Então, o projeto de Lei ordinário do Executivo 4.372-2021, aprovado por unanimidade dos senhores vereadores. Passamos agora ao projeto de lei ordinário do executivo 4.373, 2021, altera dispositivos e o anexo 1 da lei municipal número 4.527, de março de 2019, que cria o programa Bolsa Atleta no município de Campos Novos e da Outras Providências. Esse projeto é referente, visa adequar dispositivos da lei municipal número 4.527, 2019, em especial para contemplar e incentivar os atletas que nos representam no município de Campos Novos e que tiveram resultados nos três maiores eventos de Santa Catarina, que são o Olesc, Joguinhos e o JASC. O referido projeto passou nas comissões de Constituição, Justiça, Redação Final, Orçamento, Finanças e Tributação. As referidas comissões se manifestaram favoráveis pela matéria e coloco em discussão. Coloco em votação. Favoráveis, permaneçam como estão, o Contrário, se manifestem. Projeto de lei ordinário do Executivo 4.373, 2021, aprovado por unanimidade, senhores vereadores. Solicito os vereadores que registrem novamente a frequência no sistema. Então passamos agora a palavra livre, pronunciamento senhores vereadores, ouviremos os oradores inscritos, onde cada vereador terá o um máximo de 10 minutos para a palavra livre, com uma parte. De acordo com as ordens das inscrições, passa a palavra ao senhor vereador Darcy Rodrigo Pedroso, bancada MDB. Claro, presidente. Não vou fazer uso da tribuna hoje, mas... É, até conversei com vossa excelência a respeito lá do loteamento Zanata qual recebemos aí reclamações na questão da limpeza lá e o senhor também recebeu essa reclamação então só para, o senhor já tinha feito pedido né, só para deixar aí a nossa população lá do, do loteamento Zanata que já foi é, levado ao conhecimento do executivo então eu até peço ao vereador Claudemir que faz parte da Secretaria de Obras para que providencie a limpeza lá no, no loteamento Zanata é, as áreas públicas e as coisas da acho que as calçadas lá onde que é. as calçadas inclusive foi um pedido meu né mochila foi que eu não faz 30 dias que foram que foi feita a roçada das calçadas uhum. então na verdade hoje é uma noite diferente uma noite de várias moções mas isso é necessário né pessoas que com serviço prestado a gente reconhecer isso é faz parte também da política essa é a parte boa da política, eu sempre fiz, a gente né, tem o reconhecimento, pessoas que, que fizeram o seu diferencial e trouxeram benefício ao nosso município, e à nossa população. Era o que eu tinha para a noite de hoje, presidente, eu não né, deixar aqui as minhas palavras, desejar uma boa semana à nossa população campanovense. Obrigado. Muito obrigado, vereador Pedroso. Passa a palavra o senhor vereador João Batista, Ramos de Almeida, bancada do DEM. Uh, Presidente, não vou fazer uso da tribuna, só dar algumas informações uh, rápido. Uh, primeiramente, parabenizar meu amigo Xande pelo leilão na noite passada, leilão que foi, foi feito lá em Porto Alegre, até eu acompanhei o Xande e foi muito bem. Isso quer dizer que Uh, movimentando o nosso município, né, trazendo mais recursos ao nosso município aí com, com esses leilões, levando o nome de Campos Novos para o Mato Grosso, para o Rio Grande do Sul, para o Paraná, onde tiveram vários compradores. Uh, outra coisa que eu recebi agora no final da tarde, presidente, é quanto ao centro de, de genética aqui da, da Unoesc. Uh, foi liberado, o vereador Cláudio? Pelo, pelo nosso secretário lá, foi liberado. Então, o Campus Nós vai ter um centro de, de, de embriões, de, de, de. me fugiu a palavra agora, de, de coletas de embriões, in vitro, uh, para melhorar a genética do nosso município. Então, é um investimento do governo do estado, juntamente com a prefeitura municipal, a Cooper Campos, o qual vai montar esse, esse centro de. De, de genética animal, de reprodução animal aqui na ONUESC. Então, gente, isso nos deixa muito grato e com certeza, Rui, vai melhorar muito a genética do nosso município, porque a gente ali vai estar tá trazendo embriões de, de, de grandes campeões e multiplicando, e com isso vai melhorar muito a genética do nosso município. No mais seria isso aí, Presidente. Peço para me retirar que eu tenho um evento os colaboradores nossos lá na, na, na fazenda. Obrigado. Muito obrigado, vereador Tita. Acho que os vereadores também vão acompanhar o senhor nesse. Passa a palavra ao senhor vereador Cláudio Mir da Silva, bancada PP. Senhor presidente, eu não vou fazer uso da tribuna, vou me manifestar aqui mesmo. Vou ser breve. Quero cumprimentar o Alexandre, nosso amigo Dejalmo, nosso presidente da, da SPM, né, Ivo? Foi eleito. Há 15 dias atrás, assume no dia primeiro, né? Te desejar sucesso, que tua caminhada seja igual o sindicato que você que fez história lá. Presidente, pedimos dados hoje para o nosso assessor e me espantei do governo do Estado. Até hoje ele tá Nosso prefeito está em Florianópolis liberando 36 milhões em cinco anos, mas esse dado que eu peguei aqui me assustei. Governo, governo estadual, 465 milhões em BR do governo federal, entendeu? Será que as BR federal é mais importante, entendeu, do que nossas SC? Estive indo para Freiburgo, presidente. Lamentável BR que está a nossa SC. Dá para pescar. Zorteia também, vereador Pedroso. Então fica aqui minha indignação com esse nosso governador que nós temos aí, que até achei que ia fazer um grande trabalho, Tadeu, mas passou três anos e nada. Né? Sérgio Aparte, eu, eu indo para. voltando, indo e voltando de Monte Carlo, dois, dois automóveis, vereador Mochila, quebrado na estrada pelos, pelos buracos que existem nas SCCs. Então é realmente é lamentável. Segundo governadores que vêm trazer uma verba aí para concluir essas SCCs, esperamos, né, Celina? Lama, aí sentido Monte Carlo, é, Campos Novos, é, é, até na placa ali é um absurdo. Infelizmente sábado à noite eu passando lá até tentei socorrer um rapaz lá, mas eu também não tinha mecanismo suficiente e ele ficou teve que ficar lá. Isso era perto da meia-noite. Então é lamentável mesmo. Nossa SC que vai para Bedão, que passa pelo nosso distrito de Biquí. Se não fosse a prefeitura tampar os buracos, Rui, Verdade. hoje estava intransitável ali. Sabe? Então fica aqui minha indignação ao nosso governador, presidente. Vereador, vereador Mochila, só me cede uma parte, só para colaborar com o senhor. Tem uma notícia que recebemos, até o presidente trouxe a notícia, aí, eu acho que semana passada. A SC aí, a 284, que é a SC do, né, de Campos Novos Abinão Batista, eles vão dar a largada esse ano, né? Mas não vão é, concluir esse ano. Então é, é então, só para começar é a, a obra e. E o, é é, e o ano que vem eles vão terminar a obra. Então, segundo até teve um assessor aí hoje do estado, ou aliás, ontem de manhã do estado, e me passou essa notícia. até será aproveitado e o resíduo de asfalto aí pelo município de Campos Novos acredito que isso vai ajudar em várias ruas que precisa aí e até algumas entradas de, de propriedade no interior então só para é, ontem recebemos essa notícia fico feliz com essa notícia é, bem ressaltada a questão lá onde vai Campos Novos da Zorteia, né é, é, é aquilo que conversamos várias vezes que de o que que acontece o governo do estado vai fazer ao federal que não é a sua obrigação e o município tem que fazer estadual que também não é a sua obrigação. Então está uma inversão mas da mesma forma no estadual é os catarinenses que no federal, aliás, é os catarinenses que passam e no e aí na, na SSC, é o nosso camponovense aí que estão aí estragando que o carro e a arriscando conta. a perder a vida e perderam a vida algumas pessoas aí pelas condições das estradas. Obrigado. Por isso que eu repito de novo, vereador Tadeu. Uh, governador que passou aqui, que fez por Campos Novos, Luiz Henrique da Silveira. De lá para cá, infelizmente, Campos Novos e região não teve governador. Faz aí, eu calculo, Ficou. uns 12 anos, né, Tadeu? Que nós não temos governador que dê atenção que o nosso município merece. Ficou assim, pensando, né? É... Luiz Henrique fez muito por Campos Novos. Tira o chapéu ao Nelson Cruz, que ia em conjunto com Luiz Henrique ViriBaldo, em conjunto com Luiz Henrique exigiam e buscavam José resplaudo para fazer as obras em Campos Novos. Então, às vezes um gestor, Ivo, o gestor ele tem que estar junto para buscar recurso e também ser companheiro nas necessidades para que as coisas aconteçam. Então, Luiz Henrique fez muito por Campos Novos, era muito agraciado por todos Campos camponovenses, e ele veio mais de 22 vezes em Campos Novos. O Colombo é, veio pouco para Campos Novos. Fez o assalto porque era um compromisso que o Luiz Henrique tinha assumido na Barra do Leão. E o Moisés, infelizmente, não estou contente. Não estou contente é, com o trabalho do Moisés. Por isso que nem pensei em ir lá hoje, nesta noite. Porque é uma propaganda falsa. Porque vai dar 36 milhões em seis anos. É uma nota falsa. Isso aí é pregar uma mentira para a população, como às vezes se diz por aí que Campos Novos vai ter um projeto para 22 anos. Você não pode ficar mentindo para o povo. Você não pode ficar criando perspectivas falsas, é, dizer que está dando um, um, um dinheiro aqui, sendo que está é, desviando o assunto para querer ganhar amanhã na política. Isso é muita safadeza. E o que me, mais me assusta, presidente, é os nomes dos nossos pré-candidatos que nós temos por aí também, né? Então, há 100 anos na política, não fizeram, no, não fizeram nada pela nossa região especificamente, e estão ali dando nome para ser pré-candidato ao governo. Mas fica aqui meu registro, minha indignação com esse nosso governador que nós temos, desgoverno, na verdade, não governador. Muito obrigado, presidente. Uh, colega Mochila, me cede uma parte, por favor? Só para compartilhar, né, eu ia trazer também essa informação, mas compartilhar aqui, aproveitando a tua, a tua fala, que foi muito pertinente, que eu passei hoje, eu recebi a, a demanda relacionada àquela rodovia que dá acesso ao município de Monte Carlo, né, que o pessoal estava com... Aconteceram vários acidentes no final de semana mesmo, o colega Rogério, e até a município me passou, dizendo, olha, Serena, será que não tem como o município fazer uma intervenção, né, entendendo que não é uma responsabilidade do município? Eu encaminhei uma mensagem ao prefeito, e ele disse que já estava planejado, inclusive eu fui né, até a região quando eu estava indo os buracos estavam lá quando eu estava voltando graças à atuação do município de Campos Novos da administração municipal todos os buracos haviam sido tapados né? então foi uma operação tapa buraco mesmo bem uh, localizada nesses, nesses, uh, nessas valas nesses espaços buracos que estavam na rodovia mas assim a gente sabe que operações desse porte como já vimos ali na rodovia do Biqui elas são temporárias nós precisamos de uma atuação que seja de manutenção integral da rodovia, inclusive eu fiquei um tempo observando o fluxo de veículos e me assustou a velocidade que os veículos passam, que os caminhões passam naquela rodovia, sem acostamento, os carros, né? enfim, carros, caminhões todos, porque... É uma rodovia que traz um perigo muito grande para uma pessoa. Às vezes um carro estraga, a pessoa não tem nem onde sinalizar e encostar o veículo. Então um risco muito grande. Vereador Mochila aí uh, teve essa atuação do município de Campos Novos que ressalta, se não é de responsabilidade, mas não tem como deixar a situação daquela, daquele jeito, porque eram os, os veículos dos nossos municípios, dos nossos catarinenses que estavam perecendo naquele local. Então houve essa operação durante a tarde de hoje. Tava buracos, todos estavam já. Uh, eu, eu percorri toda a rodovia na volta, todos já estavam. A, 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 o serviço, desculpa, já havia sido feito, mas precisamos de uma manutenção maior para aquela SC. Obrigada. Parabéns, vereador Mochilos, as considerações foram muito pertinentes. Passo a palavra ao senhor vereador Florindo Rogério Cordeiro dos Santos, Bancada PL. Obrigado, presidente. Vou, também não vou fazer uso da tribuna, quero fazer minhas considerações finais. Agradecer aqui a presença do Xande, trabalhador do nosso município, aí, que tem feito um excelente trabalho o do presidente da Molim. O Xander não tem tempo ruim, né, presidente? Também da mesma forma, nosso sargento Djalma. Belíssimo trabalho que desempenha. Ao homem da Folha que está aqui. Presente aí. Obrigado por ter vindo. Presidente, eu, passando ontem, na, aí, na nova volta na nossa cidade, queria deixar aqui registrado o elogio do nosso amigo da Epagri o Anselmo. Selmo, ele ontem me parou na rua e disse que não deixa de acompanhar todas as terças-feiras. Com certeza, ele deve estar nos vendo nesse momento. E ele parabenizando a todos os vereadores. E eu dizia para ele que aqui, Anselmo, nós falamos que o povo gosta de ouvir. E fazemos, trabalhamos de uma forma em conjunto. Claro que existe algumas divergências. Mas, no fim, dá tudo certo. Então, muito obrigado pelos elogios. Estendo isso a todos os vereadores, e em nome da minha pessoa também, que muitos elogios, eu fiquei muito feliz aí de você não perder uma sessão na nossa Câmara. funcionário Anselmo já foi presidente do, presidente do antigo centro comunitário, Tadeu. Não sei se você lembra, que o, ele e a esposa dele faziam, o Rui, um excelente trabalho lá no nosso bairro, que ficou marcado lá, ele como presidente do nosso antigo centro comunitário. Mais uma vez, Anselmo, obrigado aí por estar sempre curtindo a Câmara de Vereadores, as sessões. E eu estendo mais uma vez os elogios a todos os vereadores que tentamos fazer o máximo possível para agradar o nosso povo e falamos aquilo que o povo gosta de ouvir, a linguagem do povo. Obrigado, presidente. Que Deus nos ajude e que quinta nós estejamos aqui de novo com fé, com esperança e com muita saúde. Obrigado, presidente. Muito obrigado, vereador Rogério. Passa a palavra, ao senhor vereador Rui Jorge Tomazoni, bancada MDB. Eu só vou fazer alguma colocação aqui da, da nossa bancada aqui. Eu nesta noite gostaria de saudar o presidente, os senhores vereadores, os assistente, o Alexandre, o Dejalma, o rapaz da, do jornal, a Folha, e recebendo a visita do Baratieri ali do assentamento Betinho na semana passada aqui no Legislativo aonde ele fazia uma reclamação com diversos ambulante vendedor ambulante que né que vem de fora vender principalmente palhetas de carros né, e outros produtos, onde a existência deles, tem muitos deles, se a pessoa não comprar, eles obrigam a pessoa a comprar. Um dia vieram oferecer para mim, já foram tirando a palheta ali, e não, porque vamos trocar, vamos trocar, e 170 e foi, não, mas deixa por 100 e deixa por 50. Mas eu não quero. Não, porque não sei o quê, não sei o quê. E aí esse rapaz presenciou, veio fazer uma denúncia, que não foi para ele, mas ele presenciou e quis defender o senhor. E daí até ameaçaram o rapaz, que foi defender o senhor, que não queria. Então, não estou aqui dizendo que é toda, todos eles, se devia ter um acompanhamento do, de parte do... do da prefeitura daquela que da autorização que que levasse o conhecimento desse povo quando vai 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 pedir o alvará para para fazer suas vendas que dissesse para eles que que pare com essa confusão principalmente de alguns deles de querer obrigar o, o cidadão campanovense ou a pessoa que, que está aqui no nosso município meio brigar porque o cara compre. Veja onde é que nós andamos, te ameaçou o senhor e daí ele estava ali, quis defender o senhor, e ameaçaram ele também. Ele não, o rapaz, que ia buscar reforço com os outros parceiros. Então, veja. Então, acho que uh, o, o poder público tem que tomar uma providência nisso, né? o menos que né que converse quando vão pegar o alvará da licença para vender que seja que seja um pouco diferente dessa lita tá, tá, tá humilhando as pessoas humilhando forcejando e, e dizendo que a pessoa tem que comprar né? e as pessoas sabem que quanto é que pode gastar ou não pode né? e se a pessoa necessita ou não a pessoa não necessita, eu sei, na minha caminhonete não precisa trocar, mas insistiu tanto, tirou a palheta da caminhonete, ponhou a dele, digo, não. tira isso aí, homem, tira isso aí, eu não quero. Então, vezes acontece para a gente, tem o então, que dirá para muitas pessoas humildes do nosso município. Né? Então, isso aí, eu faço esse pedido, né? aqui, o, né, o jama, que, que, que faz parte da, né, da da comissão da prefeitura e dos guarda guardas municipais, né, até que que vejam o que que pode ser feito por isso, né, fiscalização mais de perto, né, isso aí, né, e gostaria também de fazer um pedido à secretaria da agricultura, né, que tem muita reclamação já de, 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 da seca aí que está ocorrendo aí de bebedouros de água para os seus animais. Né, que se ainda der tempo de fazer esse ano, ou deixar os retro meio à disposição aí no final de ano e coisa, para que os animais não fiquem sem água no nosso município. Né. Gostaria também de saudar o Ivo, que se faz presente na noite de hoje, seja o presidente do sindicato, né, e desejar a todos os vereadores e os camponovenses uma boa semana. Um abraço. Obrigado, vereador Rui. Passa a palavra ao senhor vereador Joseta Delgusati, bancada MDB. Cumprimentar nosso presidente, os demais vereadores, vereadora, assessores, ao Ivo, parabéns. E coragem, né? Porque para enfrentar aí o dia a dia aí com sindicatos, com pessoas, você tem que ter firmeza. Né? De Jalma, Alexandre, o Thomas dizer que cada dia que, que vai passando a gente vai se se conhecendo melhor e conhecendo as pessoas melhor. Presidente eu estava escutando na rádio a simpatia ontem o nosso nosso prefeito Campos Novos eu vou dizer que ele não morava em Campos Novos mas isso dizer que não morava em Campos Novos ele foi vereador comigo nessa casa e ele não conhece Campos Novos ou se ele conhece, ele ficou dormindo nesses anos todos e não quer conhecer Campos Novos. Ele dizia no seu discurso, Ivo, o seu prefeito, ontem na Rádio Simpatia, que os prefeitos que passaram não tiveram a visão por Campos Novos, não tiveram o conhecimento como ele está atento aonde ele está. Planejando Campos Novos para 20, 30 anos. E eu me pergunto qual o planejamento? Qual o projeto de 20 anos? O projeto que eu vejo, Celina, é o endividamento. Para o ano que vem para 70 milhões. Esse é um planejamento. Um endividamento de 70 milhões. Uma JK diz que tudo que ele faz com muito planejamento. Quantas casas dá para fazer na JK, só que foi desmanchado e feito novamente reconstruído? Qual o acompanhamento? Você pega uma JK que é feita mais uma praça do que uma avenida para se passar. Fez duas avenidas, JK e Belincanto, financiado. Então, quer dizer que os prefeitos que passaram... Contando até do próprio Atos, que já se passou, o esgoto, Tom, tito, começaram com os esgotos, a rodoviária. E, como ele quis citar dos últimos dois prefeitos, Jardim Bela Vista era uma pedreira só. Então o prefeito foi lá e o que é planejar? O que, que é conhecer? A Bíblia encanta, não tinha esgoto. Foi lá e fez esgoto, colocou calçamento, ligou o centro-cidade no Chile, com o Jardim Bela Vista, desenvolvendo todo aquele bairro, trazendo progresso para a cidade. Foi no bairro parecido a toda aquela avenida, colocando asfalto, aquele povo que não tinha. Aí a faculdade não é que queria ir embora, assim. foi lá, vamos ficar por aqui. Vamos dar um jeito. Na época, se criticaram que o prefeito ah, deixou a Faculdade Federal. A Faculdade Federal queria vir para o Campos Novos, mas queria todo o território do seminário, parque industrial, tudo. E só prometia dois cursos, veterinário e agronomia. Nelson Cruz foi, falou com, com o diretor da UNOESC, nós só ficamos em Campos Novos. Nós precisamos de terreno. Nós queremos desenvolver, fazer uma grande veterinária, um grande é, curso de agronomia. Foi lá e lutou, negociou com o nosso BES, fez a troca, onde hoje tem a Agiliza, quem deixou lá o prédio. Então não é visão isso? Não é visão olhar para frente? Não é visão olhar o Ibiqui e fazer contrato com o governador Para fazer levar o asfalto lá Não é visão, Ivo Dar apoio às pessoas Lá do bairro do Leão, Rui Buscar o governador E eu quero o asfalto, eu preciso de asfalto Para essa comunidade Para desenvolver o turismo De Campos Novos Então não é visão Isso não é visão Biblioteca pública que hoje está aqui a Marli isso não é visão, Ivo modelo que esses dias vem o governador aqui foi recepcionado na biblioteca pública onde era uma casinha lá jogada se pensava fazer um prédio buscar recurso no Chile e na rádio dizer que só ele que estava fazendo as coisas que os outros prefeitos não tiveram a visão que ele tem. Então, eu até não queria falar nessa noite, mas falar das últimas administrações é não conhecer Campos Novos. Santo Antônio, o senhor morava lá e mora, né, Pedroso? Como era antes? Como era? A Silena mora lá? Como era? Todo o percurso que ia buscar. E quando percebeu que tinha como buscar mais recursos, foi através de NERCAN e exigiu aquilo que ele queria. De direito para o Campos Novos. Por direito, Campos Novos. E conseguiu uma quantia já de dinheiro que quitou tudo. Quando esse prefeito pegou, não devia nada de crédito. Maquinários. Nenhum réu de dívida ficou em questão de crédito. Fez o assalto e integração, saneamento básico, para aquelas pessoas que lá moram. Quando pegou, Celina? Santa Rita, de São Pedro Sarendi, que é muito não tinha estrada. Não tinha. Barulho Olhão não tinha ruim. O prefeito não queria. Você sabe disso? Por lá, a administração, e assumiu o barulhão. No outro dia já estava com as máquinas lá. Isso é amor às pessoas, é amor quem produz, é progresso, é compromisso, não é endividamento. É compromisso com campos novos. Está aí o Lejão, mostra o trabalho, João às vezes se diz que não tem recurso mais, mas a gente sabe que muitos dinheiro aí para ir para capinzal, para pagar propaganda, E tem. Falta promoção, aí tem. Mas para o senhor fazer as placas, você tem que mendigar os estrelas do teu bolso, você tem que tirar. Então, eu fico assim, é, pensando que, às vezes até a Celina brinca, né, Celina? Que voltar passado não passa. Mas o seu prefeito que voltou no passado e falou que os outros prefeitos não se organizaram. Foi até para a Rede Globo, em novela de Rede Globo, falando do esgoto de Campos Novos. Então não é progresso uma Rede Globo, Rede Nacional, colocar exemplo Campos Novos como saneamento básico. Acho que sim que o prefeito teria que voltar na rádio. E se expressar melhor. Dizer que o conjunto dos prefeitos que estão vindo estão tentando cada vez melhorar mais. Estão tentando buscar com que Campos Novos seja o auge. Eu não queria falar isso hoje, Rui. Foi tão lindo. Parabéns, Pedroso, parabéns, cada vereador, das moções, ao presidente, por trazer essas pessoas nesta noite, que nos deram. É, alegria, o pessoal da PAI O conjunto, a música é, A Marli Fez um bom trabalho Conheço ela há muito tempo Já na época que, era, que o esposo Era presidente da CDR Então dizer assim que é, Eu gostaria muito Que o nosso prefeito Revisse algumas palavras E é claro Está fazendo Tem que fazer Saiu o hospital aí, mais de 4 milhões de menos do próprio partido do MDB. Está lá. E o hospital, se falando da Molim, na época quando o prefeito assumiu Pedroso, a pediatria, não tinha pediatria. Era um SUS abandonado que se entrava lá, era só o cheiro. Foi lá, tirou o SUS, trouxe para cima e lá fez a pediatria. E hoje, onde que é o escritório lá do, do, do hospital, em cima, tudo ali, Tirou que era tudo tábua. Fez todo o piso, todo o concreto. Então acho que as pessoas não conhecem que eu As pessoas não conhecem. Vai lá no hospital vê o que foi feito. Então eu fico assim, pensando, pensando. Eu acredito que as palavras têm que ser proferidas verdadeiras. Chega de ficar enganando as pessoas, fica, chega de ficar enganando. A, a população e às vezes o conjunto não é o que se prega a todos meu boa noite e dizer que queremos sim um campus Novo melhor queremos sim um Campos Novo cada vez mais de progresso mais um Campos Novos verdadeiro um Campos Novos para todos e não campos novos só de palavra. É isso que nós dependemos. Uma boa noite a todos. Muito obrigado, vereador Tadeu. Passa a palavra, senhora vereadora Celina Maria Manfroi, Canceno Barros, do bancado da PSD. Pela ordem, presidente. Então, meu boa noite a todos os colegas vereadores, a todas, os servidores da casa, as servidoras da casa, as pessoas que nos acompanham, Djalma, Alexandre, seu Ivo, fazia tempo que eu não alivia, seu Ivo Pedroso, que está lá agora de espectador também, em nome do nosso presidente, cumprimento todos os colegas também que estão nos acompanhando. E é, eu preparei para hoje um balanço né, geral desse ano de 2021, né, nós estamos finalizando o ano. É o primeiro ano de mandato e eu vim compartilhar algumas considerações é, sobre esse ano que passou juntamente também com algumas ponderações de demandas que chegaram durante essa semana né algumas resolvidas outras ainda aguardando solução. Eu comecei esse ano 2021 cheia de sonhos, ideias, propostas, meus colegas acompanharam, né? E eu estou terminando o ano da mesma maneira, né? Com muita vontade de fazer diferença na vida dos camponovenses, para cima de tudo, seguindo o propósito que me trouxe até aqui, que é trabalhar diariamente com honestidade, com seriedade, com transparência em prol das pessoas dos munícipes dos camponovenses e das camponovenses. Esse mandato que eu venho construindo junto com as pessoas é sim diferente do que eu imaginei. A política é diferente do que eu idealizei. Mas apesar de tudo isso, a política é uma fonte, uma forma de transformação, como nós comentamos aqui. A vereança ela tem um grande benefício e eu chamo de benefício porque é sim um algo a mais que permite uma proximidade incrível em relação às pessoas e às famílias. Enquanto vereadores nós somos uma, uma ponte entre as demandas da população e a execução realizada pelo executivo municipal. Uh, e isso nos permite estar próximos, nos permite dialogar, nos permite conhecer histórias, conhecer vivências, conhecer famílias, uh, conhecer novas experiências que acabam agregando também para nossa experiência de vida. E durante esse período, eu participei da vida de muitos municípios. Lutei pela efetivação dos seus direitos, pela realização de melhorias nos serviços públicos, assegurei especialmente informação para as pessoas, mas também, como já conversamos muitas vezes aqui nessa tribuna, sofremos com pedidos que infelizmente não foram efetivados, né? E situações que ainda aguardam solução. Mas, da mesma forma que os colegas, nós continuaremos lutando, pedindo, lembrando que execução de serviço público não é favor, execução de serviço público é garantia de direitos. Mas, em muitos momentos, eu também falhei. Enquanto cidadã, enquanto agente pública, eu acredito que eu posso melhorar e preciso melhorar. E, para tanto, eu conto com a colaboração de cada pessoa, de cada cidadão e cidadã. Dessa forma, eu lançarei hoje nas redes sociais um questionário da de avaliação desse primeiro ano de mandato. Por meio desse instrumento, estou possibilitando que todas as pessoas façam uma análise a respeito da minha atuação, com possibilidade de apresentar sugestões e críticas. O principal objetivo é fortalecer as boas ações e corrigir as falhas, para que o trabalho nos próximos três anos atenda cada vez mais ao povo camponovenso. Eu acredito que quem se disponibilizar a atuar e responder esse questionário não vai levar mais que cinco minutos. e a, a participação das pessoas ela vai auxiliar na organização no planejamento das próximas ações eu ressalto que a participação ela é anônima então a pessoa não precisa se identificar para responder é, esse formulário mas se ela quiser deixar seu nome também vai ser um opcional uh, eu dessa maneira eu agradeço desde já as pessoas que se disponibilizarem, que deixarem um pouquinho do seu tempo, do seu dia, para contribuir, para colaborar, as ideias também depois vão ser compartilhadas aqui nessa Câmara de Vereadores, nessa Casa Legislativa, a fim de que a gente construa, né, como uma casa que traz a opinião de cada um, a vivência, a experiência, que a gente construa um Legislativo mais participativo, mais transparente, e também que as pessoas, uh, elas Entendo que são parte desse processo de construção de um município, que as pessoas uh, devem, podem e merecem ser ouvidas. Uh, e, a partir disso, né, esse era, era um dos temas, uma ideia para melhorar e aperfeiçoar e trazer transparência ao mandato. Uh, outras duas demandas, uma delas já compartilhei aqui com os colegas, que foi em relação à SC, que dá acesso ao município de Monte Carlo, às comunidades da UPAI, Dom Bosco, Boa Esperança, dentre outras que uh, estava realmente numa situação muito séria. Não eram tantos buracos como na SC de acesso ao Ibiqui. Né? Na, na SC de acesso ao Ibiqui era uma quantidade maior de buracos. Mas a SC de acesso a Monte Carlo tinha buracos muito, uh, muito grandes, né? muito profundos. Muito obrigada pela palavra, colega. Uh, buracos muito profundos, que estavam causando danos todos os dias aos moradores que passavam lá. O prejuízo para a população. Tanto do BQI quanto que mora ali na Boa Esperança, Dom Bosco, Dalpai, era o mesmo. Porque se você não tem uma rodovia que dá segurança para você transitar, você está correndo risco devido, teu o teu uh, veículo está correndo risco em relação ao patrimônio que você construiu com tanto batalhou. Então, a necessidade de atendimento era imediata. Nós vemos, uh, de fato, o vereador Mochila, com muita preocupação, esse investimento público do Estado em, esses, em BRs, que são muito importantes, sim. Uh, mas deixando de lado a sua atuação junto às SCs. Então, o Estado não atuou, não fez a sua função, não cumpriu a sua função, obrigando o município a atuar, né, a fazer essa, essa operação tapa-buracos, a qual, como eu relatei para os colegas, foi feita no dia de hoje, uh, na tarde de hoje, e toda a rodovia foi, ao menos um paliativo foi realizado. E também uma preocupação que nós temos e que é. Contínuo aqui nessa casa, especialmente agora no verão, são os lotes baldios. A gente está recebendo muitas demandas relacionadas a terrenos uh, que não, que estão sujos, né? E isso causa um risco, especialmente pelos animais, peçonhentos, animais que podem entrar nas casas, uh, né? uh, E morder, picar, enfim, idosos, crianças, adultos. E é importante que a gente tenha essa consciência. Às vezes nós sabemos que uh, o, o lote nesse período de verão, muita chuva e sol, ele acaba Demandando uma manutenção mais constante e mais frequente. Então, nós precisamos uh, ter essa, essa visão para isso, né? ter esse cuidado em relação a isso, e saber que, para a gente viver bem em coletividade, nós precisamos da atuação de cada um para que a gente consiga viver em vizinhança, em comunidade, a gente precisa também da compreensão, sabendo que às vezes não é no momento que a pessoa quer, às vezes a pessoa empreita, né, alguém para realizar essa limpeza e, e a pessoa que foi contratada demora alguns dias, acontece também, mas a gente tem esse cuidado para que as pessoas vivam, né, nós que a gente viva melhor em termos de coletividade aqui com toda a população. Então essas eram as considerações que eu trouxe para compartilhar com todos vocês. Desejo uma boa noite a todos. Até, vereadora. É importante, né, o pessoal que mora na, na, nas ruas aí, é carpinar, capinar nas calçadas. Eu acho que até é bonito né? você estar tá, às vezes no sábado à tarde, no domingo, com a família, pegar lá e roda do, do teu calçamento ali, é, que a rua fica mais bonita, sabe? Porque se você depender só do, do, do público para para arrumar todas as, as calçadas aí, você não vai conseguir. E hoje, passar os, os químicos é meio proibido, é né? tudo que é químico pode passar nas calçadas, né? Então, que as pessoas aí que moram em Campos Novos, que gostam, que são felizes, é importante que, pelo menos nas calçadas ali, na, na cap, capinasse, né? Pois é tão, tão fácil. Pega um filho, pega a esposa ali no sal da tarde, alguma coisa de chimarão. E é 15, 20 metros só de, de rua. Já pessoas que cada um fizesse essa parte, o quanto ficaria mais bonito. Obrigado. Muito obrigado, vereador Celina. Eu... Como eu falei durante a sessão, nós deixamos bem rigorosa a, a legislação com relação à limpeza do terreno baldio, mas precisamos que o Poder Executivo aumente o, a fiscalização, contrate mais pessoas para fazer esse trabalho, porque daí a, a nossa parte nós fizemos. Endurecemos a legislação, mas precisamos de gente para fiscalizar. Por conta que, um, não sei se eu acho que, eu acredito que agora, até porque está chegando o final do ano. Um servidor e, e é o que é responsável pela fiscalização das obras, de um monte de outra coisa junto, acumulando função, e aí não dá de fiscalizar os terrenos baldios. Então, por exemplo, pega pega por setor, loteamento anata vai e expede as notificações para todo mundo. Né? Mas aí precisa ter gente, senão não vai não tem como colocar em prática a legislação que nós alteramos. Porque agora chega o final de ano, é escorpião, é cobra, é. Eu sei porque a gente vem cobrando isso aí faz anos, não é de agora, né? Essa situação. Então, o que a gente pede aqui, nesse meu horário de fala, é que a prefeitura contrate mais gente o ano que vem para que coloque em prática essa situação. Então, pessoal, não vou fazer o uso da palavra hoje, é só agradecer a todos os senhores vereadores é, pela sessão que tivemos aí. Grandes reconhecimentos, né, pessoas importantes hoje foram homenageadas. Né, desde daquelas que diziam que não eram muito conhecidos no município de Campos Novos, passam a ser conhecidos agora por, por suas boas ações, isso que é, que é importante. Né? Tem muita gente que é conhecida pelas más ações e, e, e é tão prazeroso quando a gente pode reconhecer alguém pelo seu feito, pelo seu bem feito. Então, deixo todos os senhores vereadores convocados para a próxima sessão ordinária a realizar-se no dia 16 do 12, quinta-feira, às 13 horas, Conforme o regimento interno dessa casa legislativa. Em nome de Deus, declaro encerrada a presente sessão ordinária.